E aí, rapaziada? Boa tarde, galera. Plantão, hein? Plantão, estamos chegando na área aí com as notícias, rapaz, surpreendente. Já que acompanhou aqui as lives nos últimos dias, principalmente ontem, não esperava, mas o Botafogo acabou de anunciar oficialmente a saída do técnico Marcelo Chamusca. Chamusca está fora do Botafogo, não é mais treinador do Botafogo. Por todo o contexto que a gente viu nesses últimos dias, sinceramente, principalmente depois de ontem, não esperava muito que o Chamusca fosse demitido. Todo mundo acreditava que ele teria aí pelo menos mais uma semaninha, né, de trabalho, pelo que o andar da carruagem de ontem, deixa eu só ajeitar aqui, mas o Botafogo surpreendeu aí e anunciou a saída do treinador. O Botafogo soltou a nota oficial há cerca de 7 minutos, 8 minutos, diz o seguinte: o Botafogo de Futebol e Regatas informa que Marcelo Chamusca não é mais técnico da equipe profissional. O auxiliar técnico Caio Altuori e o preparador físico Roger Gouveia também estão de saída. O clube deseja sucesso aos profissionais em seus futuros projetos. Então, tá aí a nota oficial do Botafogo informando a notícia que a galera tanto queria ouvir, a galera tanto queria saber: a saída do Marcelo Chamusca. Tô vendo a galera falar aí, ó, alívio, demorou a sair mais que a vacina. Mas então, o Chamusca está fora do Botafogo, não é mais técnico do Botafogo, a notícia que todo mundo queria receber, queria ouvir, e o cenário apontava para isso, né, gente? Não tinha muito como ser diferente. A manutenção do treinador até os últimos dias aí foi até um certo ponto impensável durante tudo o que aconteceu, todas as falas ditas, todo o clima que ficou dentro do Botafogo, né? Os próprios dirigentes falando praticamente que não queriam o treinador mais. Enfim, o treinador está fora. Deixa eu só ver aqui alguma situação. Pera aí, galera. Só um minutinho. Vamos ver aqui o negócio. Pera aí. Bom, então é isso. Deixa eu ler aí a participação da galera. Quem tá contente aí com a saída do Chamusca? Tô vendo a galera louca aí com a saída do Chamusca. Deixa eu pegar aqui para ler as participações de vocês. E aí, é claro, a gente vai falar sobre a saída do Chamusca, mas vai falar também sobre, de repente, uma possível chegada de um novo treinador, né? Vamos cogitar aqui com a galera, vamos bater um papo pra gente poder falar um pouco aí sobre uma futura possibilidade de escolha de novo treinador, né? Vamos dar uma passada por aí. Ah, galera, melhorou meu dia. Galera, chegando aí, deixa o like, participa aí com a gente. Deixa o like, deixa a sua participação, se inscreva no canal. Vamos que vamos, participa aí. Quer mandar um superchat aí? Manda o superchat. Vamos que vamos. Deixa eu ler aqui rapidamente a mensagem da galera que tá chegando. Ih, rapaz, tem mensagem pra caramba, hein? Vou tentar dar uma passada aqui em geral, vamos lá. Cadê? É, o Bruno Santos botou: eu não tô acreditando ainda. O Cassiano, até que enfim. Cavanhaque do Bandeira sempre zoando aqui. O Reinaldo botou: vamos ver se vem um verdadeiro treinador ou não, aprendiz. Bruno Soares: pensava que o Barroca era o pior treinador do mundo, aí veio o Chamusca, que parece ser pior, e o Barroca está bem. Em breve o Chamusca vai fazer um bom trabalho, estaremos odiando o novo técnico. Cara, mas eu não desejo mal pro Chamusca não, cara, mas o fato é que no Botafogo não deu certo. Ponto, né? O Douglas Luiz Well sempre trazendo as melhores notícias. Rafael Silva: creio que possivelmente vem o Zago. Galera aqui pedindo Lisca. O Túlio Júnior: vamos dizer amém. O Francisco José: aleluia. Rapaz, tem muita mensagem. O Rafa disse aqui: tô até aliviado. O Vitinho: Lisca ou Lucha, não tem outra opção. O Bruno Soares disse que viu uma felicidade no meu olhar. Carlos Teles: graças a Deus. Yolanda Rezende: viva o Botafogo. O Guilherme Dias: amém, well. Ai, perdão.
Paulinho Souza, ô Glória, vacinei hoje, o Chamusca caiu de histórico. Ô rapaz, que beleza, hein? Boa notícia. Rapaz. Geraldo Dimas, faltou o Freeland, também tem que deixar o Botafogo. O Atkins Zidane tá no voo. Deixa eu ver aqui, o Fabiano Lisca doido. Rapaz, tem muita gente aqui participando, galera. Muitas mensagens mesmo, perguntando principalmente sobre quem pode assumir o Botafogo. A gente vai dar uma cogitada aqui, é claro. A gente já está levantando aqui algumas informações, conversando com algumas pessoas, tá certo? E a gente vai dar uma sondada sobre isso. Existe um nome que eu soube ontem que foi sondado pelo Botafogo, tá? Agora cabe a gente. O Fabiano perguntou se eu vou fazer uma pergunta no coletivo imitando uma coletiva do Luxemburgo. Luxemburgo, se ele vier imitando ele, não, não vou fazer isso, não, tá maluco? Existe um nome que ontem eu soube que foi sondado pelo Botafogo, tá certo? Agora, com a saída do Chamusca, a gente vai dar uma apurada maior, mas é um nome que eu tive a confirmação que o Botafogo foi atrás, tá certo? E a gente vai aqui tentar confirmar agora. Tô aqui falando com vocês, galera. É assim, tô aqui falando com vocês, tô aqui mandando mensagem para Deus e o mundo, né? Vamos tentar dar uma clareada nessa situação, tá certo? Mas a gente vai tentar aí buscar alguma informação para vocês. Quero saber o seguinte. A gente começar o nosso papo aqui no estúdio, Luxemburgo. Ó. Chamusca saiu, tá fora. Nome preferido de vocês, galera. Quem é o nome de vocês preferido? Falem aí. Quero saber de vocês quem é o nome preferido de vocês para assumir. Júlia Rangel, beijo, Júlia. Saudades, hein, Júlia? Tá na hora de aparecer aqui, hein, Júlia? Cheguei aqui do almoço. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Galera, vão dizendo aí, quem é o nome preferido de vocês? Enquanto isso, a gente vai sondando aqui. Pô, o Guardiola tá de brincadeira, né, parceiro? Bom, vamos mandar aqui uma mensagenzinha aqui, vamos ver se a gente consegue. Ó, tem gente que perguntou aí se o nome é bom, né? Eu acho que vocês vão ficar puto. Eu acho que vocês vão ficar puto. Mas beleza. Pera aí, gente. Deixa eu mandar uma mensagem aqui rapidamente. Calma aí. Eu acho um bom nome, tá? O nome que eu soube que foi sondado, eu acho um bom nome. Mas eu acho que vocês ficariam puto. Deixa eu só. Um minutinho, gente. Bom, vamos tentar. Mandei aqui mensagem para a pessoa direto. Vamos tentar trazer essa informação aí. Mas eu acho um bom nome. Tá? Particularmente, eu acho um bom nome. Vamos lá, vamos ler aqui as mensagens. Rapaz, tem muita mensagem. Ô, galera, manda aí a mensagem, manda a sua participação, deixa o like aí, manda superchat. Vamos embora, hein? Vamos participar. Deixa eu ver aqui. Zagallo. Vai vir o Jair Ventura. Cara, pelo que eu pude saber, até ontem eu estava conversando com uma pessoa lá do Botafogo, em que até falava que possivelmente o Chamusca deveria seguir mais uma semana, mas se caísse, não se pensava no Jair Ventura, tá? Foi a informação que eu tive ontem. Agora, o pessoal do Botafogo muda de opinião muito rápido, né? Até ontem eu soube
que não estava cogitado Jair Ventura, até porque ele está empregado, né, cara? Ele tá na Chapecoense, né? É, caramba, velho, eu tô tentando ler aqui as mensagens de vocês, mas tem bastante mensagem. Pera aí, vamos lá, deixa eu dar um confere aqui, ó. Vamos ver. É, o Flávio Santos disse Ramon Dias. Ramon Dias está na. Ramon Dias está na. O Lucas mandou um superchat aqui, ó. Botafogo, time do sexo sem técnico. Ai, meu Deus do céu. O Ramon Dias está na Arábia, né, cara? É improvável o Ramon Dias, não tem como. É, o Wagner Nassif disse Luxemburgo. O Marcos disse Celso Roth. O Alexandre Lucha. É, o Alessandro disse pelo perfil financeiro de hoje, Genin. Genin, cara? Genin foi demitido. Não, Genin não foi demitido, não. Tô confundindo com o outro. A Genin, nossa senhora, Deus te abençoe que as suas palavras não aconteçam. Daniel Costa disse Ricardo Rezende, treinador do Botafogo. O Wellington Ramos pedindo Lisca doido. O José Adalto também. O Nino Russo pedindo Guardiola. Eduardo Andrade, Luxemburgo. Rony Marques, só você para fazer eu largar minha auditoria na empresa e as lindas pernas da minha secretária. Que isso, cara? Ô, Rony, que isso? É, Márcia Ferreira, fora da realidade, sem. Dentro da realidade, não tenho a mínima ideia. É, Rafael Galdino, lá vem o Galo. Não, também não. Galera com medo do Valentim aqui. O seu Valdemar? Valdemar não dá. Cristóvão Borges está no CRB, talvez? Acho que no CRB, se não me falha a memória. O Thierry Barra, esse nome tem algum título ou trabalho significativo? Eu não posso falar ainda, galera. Mandei mensagem direta para a pessoa, tá? Vamos ver se a gente consegue trazer alguma informação para vocês. Aí vocês vão ficar matando a charadinha. Vocês são espertos. Vocês pensam que eu sou bobo, rapaz? Vocês ficam mandando mensagenzinhas indiretinhas, até vocês descobrirem, né? Ah, tá de brincadeira comigo, rapaz. É, Roberto Lopes falou Jair Ventura. Lá vem o Celso Roth. Ah, o Nino Russo. O Nino Russo já li, tá zoando aqui. O Cassiano, tá igual o mensageiro do caos, veio na velocidade da luz. Plantão, parceiro. Eu falei ontem aqui. Que a gente voltava. Eu falei ontem no fim da live. Quem acompanhou aqui o fim da live ontem, eu falei. A gente volta amanhã às 7 da noite. Ou em plantão, quando acontecer qualquer tipo de notícia. Notícia veio, a gente passou, chegou, mano. Flávio Santos, fala logo. Cara, não existe Flávio, fala logo, Flávio, porque eu trabalho com muita responsabilidade na informação, cara. Então eu não gosto de soltar informação sem nenhum tipo de confirmação, entendeu? Citar nomes, tem um monte de gente que cita nome, tem um monte de gente que inventa notícia para ganhar like, para ganhar inscrito e tudo mais. Comigo, Flávio, não funciona assim. Então eu só falo quando tenho confirmação. Confirmei com uma pessoa, confirmei com a outra, aí eu venho aqui e solto. Agora, especular, para dizer aqui nomes, para caramba, para vir 1.000 pessoas aqui para live, para todo mundo chegar junto, sinceramente eu não trabalho assim, Flávio, desculpa. Mas eu estou aqui apurando, estou falando com vocês, apurando, mandando notícias. Se eu tiver a confirmação, eu trago o nome que eu falei que foi sondado pelo Botafogo. Tá bom? Mas é questão de responsabilidade mesmo com o meu trabalho e também de ter uma informação assertiva para vocês. Falar por falar eu não gosto. Marlon Barbosa está aqui. Grande Marlon. Caramba, velho, tá difícil aí, galera. Consegui ler todas as mensagens, mas eu vou tentando, hein? Galera que mandar superchat aí, a gente para ler o superchat, é claro. Mas eu tô tentando ler todas as mensagens aqui. Celso Roth, a galera tá falando. Cara, não acredito que seja o Celso Roth. Sinceramente. Cadê? Abraço, Rony Marques. Tá metendo o pé aqui, valeu. Rafael Silva, dá uma dica aí sobre esse nome experiente. Mais novo, ajuda nós. Calma. Mandei mensagem direta aqui pra pessoa. O Jader, fonte quentíssima que sairá uma notinha sincronizada na Chapecoense. Posso falar a fonte de quem será o novo técnico? Fonte do inferno. Gente, Ramon Dias, tem muita gente falando, esquece, Ramon Dias esquece. Ramon Dias está na Arábia,
ganhando petrodólares. Ramon Dias, esquece, esquece, esquece. Luxemburgo, eu duvido muito, tá? Duvido muito, sinceramente, não acredito que o Luxemburgo venha. Vamos lá. O soldado está desempregado, né? Júnior perguntou. Não, não está desempregado. Não está desempregado. Vitor Oliveira, Lucas, estamos sem técnico. Ah, respondendo aí o superchat, né? O Wagner Fraga, técnico da base, o Rezende, o Marcelo Luiz. Well, pelo menos digo o estilo de jogo desse suposto substituto, né? Não vou falar nada, não. Calma, calma. Geninho tá no INSS. Tá no INSS? Saiu do Remo? Saiu do Remo. Caramba, gente, eu tô tentando acompanhar aqui as mensagens, mas vamos lá, tem muita gente participando. Mas primeiro de tudo, obrigado aí, galera que chegou aí firme com a gente, né? Galera que tá participando aí. Lisca doido seria um bom nome, o Lucas disse. A maioria aqui da galera que eu tô vendo tá entre o Lucha e o Lisca, né? Tô vendo aqui as mensagens de vocês, tô passando aqui pelas mensagens, a maioria realmente esperando Lucha ou Lisca. Eu diria para vocês o seguinte, cara, pelas informações que a gente. Caramba, mas tem muita mensagem. Pelas informações que a gente acaba conversando, é o seguinte. Pera aí, deixa eu ver aqui que chegou notícia aqui. Só um minuto, só um minuto, só um minuto. Calma aí, gente. Deixa eu botar aqui o superchat aqui, ó. Fabiano Nunes, meu parceiro, Fabiano. Fora Chamusca, Eduardo Batista ou Zago seria uma boa. Eduardo Batista que fez um trabalho maneiro lá no Mirassol, né, cara? É, o Mirassol é um, inclusive, que tem vários jogadores aqui no Botafogo agora, né, cara? Será? Pode ser, hein? É um nome que se adequa aí, né? O Lucas disse aqui, ó, será o Ricardo Rezende, fonte da juventude. Cara, Ricardo Rezende, o Ricardo Rezende eu posso falar. O Ricardo Rezende, cara, até onde eu soube, né, em conversas com alguns nomes aí, Ricardo Rezende e Lúcio Flávio seria últimas das últimas opções, tá? Seria as últimas das últimas das últimas opções. Não conseguiu ninguém se pensaria em efetivar esses dois treinadores. Não é o momento, pelo menos no Botafogo, não se pensa que é o momento de efetivar tanto o Ricardo Rezende como também o Lúcio Flávio. Não é a ideia da diretoria nesse momento, tá? Respondendo aí você, Lucas. Obrigado aí pelo teu superchat. Fabiano, obrigado pelo superchat também, meu parceiro. Tamo junto. Não é a ideia, e eu acho acertada essa ideia, pelo menos, né, nesse pensamento, de não subir o Ricardo Rezende. Acho que não é o momento. Ricardo Rezende faz um trabalho muito importante no, na base do clube. E eu acho que ele tem mais a contribuir nesse momento na base do Botafogo do que no time profissional, sinceramente, tá? Então eu acho que não é o momento disso acontecer, não. Então, é a última da última opção, Lucas. Deu ruim com todo mundo, não conseguiu achar ninguém. Aí se pensa em subir o Ricardo Rezende ou dar uma chance efetiva para o Lúcio Flávio, beleza? Aqui, ó, tem mais um superchat aqui, deixa eu colocar. O Marlon Barbosa, ele tá no Brasil ou é fora do país? Parei até meu trabalho aqui, você falou que ia me dar um brinde, então fala lá no Instagram. Me chama lá no Instagram, Marlon, me chama lá, depois eu vou te dar uma moral, eu falei, prometido. Tá prometido e farei, não tenha dúvida. Só um minutinho, gente. Ô Marlon, eu não vou. Ô Marlon, desculpa, Marlon. Pô, tu mandou um superchat aí, fica até ruim não te responder, cara. Me dá um tempinho pra eu poder te responder, Marlon. Porque senão, cara, vocês vão ficar respondendo essas perguntas, aí vocês vão matar, cara. Eu quero confirmar o que acontece. Eu vou explicar a situação pra vocês. Teve um profissional que foi sondado pelo Botafogo, ok? Eu recebi essa informação e a confirmação antes da queda do Chamusca. Ele havia sido sondado. Tá? Agora, com a queda do Chamusca,
Eu estou indo atrás da informação para saber se de fato esse treinador foi procurado, se alguma coisa avançou, para eu poder confirmar para vocês. Então, estou confirmando aqui com esse profissional e com pessoas ligadas ao Botafogo, tá? Então, por isso, ô Marlon, que eu prefiro ainda manter a calma e verificar primeiro essa situação para confirmar para vocês. Tendo a confirmação aqui, eu já estou em contato aqui com algumas pessoas, eu respondo, mas eu... Você me permite, Marlon? Peço até desculpa a você, cara. Se você me permitir eu não te responder nesse momento, apesar do superchat, eu não responder sua charadinha, porque senão vai ficar um monte de pergunta aqui, aí vocês vão matar a charada, que vai ser complicado. E eu não quero fazer charada, cara. Eu quero só trazer a informação correta para vocês, beleza? Se você me permitir, eu te agradeço. Vamos lá. Aqui, ó. Aí é foda. Aí o Marlon mandou outro superchat aí. Não, Uel. O brinde e o nome do técnico. O nome eu não posso falar, não. Tava no Brasil, tá bom? Falei. Tava no Brasil. Tá respondido. O brinde, Marlon, depois tu me chama lá no Instagram que a gente desenrola essa parada aí. Prometi que vou te dar um brinde e vou te dar sim, pela ajuda e pela moral que você sempre deu aqui ao canal, cara. Nas nossas campanhas aqui de solidariedade, o Marlon é um cara que sempre chegou junto, sempre ajudou bastante a gente, Marlon. Então o brinde tá mais do que prometido, beleza? Tá dito. Respondi aí, tá bom, Marlon? Mandou superchat, aí a gente tem que responder, pô. O cara tá dando moral aqui pro canal. Rapaz, até travou meu chat aqui, hein? Opa, peraí. Calma aí, galera. Agora é sério mesmo. Pera aí que o negócio ficou sério aqui, hein? Vamos trazer aqui algumas informações. Pera aí. Só um minutinho aqui, deixa eu só responder alguma mensagem aqui. Bom, vamos lá. Agora é fogo, né, cara? Que agora parece 750 nomes, né? Mas é assim que funciona. Então a gente tem que ter calma aqui também para trazer informações corretas para vocês. Não adianta ficar desesperado para trazer informação e só confundir a mente da galera, gente. Então, assim, eu sei que vocês querem saber nomes e tudo mais, mas vamos ter calma. Porque eu não gosto de... Senão eu fecho aqui a live trazendo 750 nomes, né? E aí vocês depois vão falar, ah, mas também, em vez de sair daqui com informação, vocês vão sair com mais desinformações, né? Aí não adianta, né, parceiro? Aí não adianta. Então eu tô tentando apurar aqui pra gente trazer mais informações corretas pra você. Agora já me chamou, já surgiu outro nome aqui que me passaram. Vamos confirmar, vamos tentar confirmar. Beleza? Aqui, ó. Tem outro superchat aqui. Fernando Santos. O ruim dessa demissão é que o Bandeira não vai mais... é que o Bandeira não vai mais oprimir o chamusca das coletivas. Ai, meu Deus do céu, é verdade. Comigo também, cara. Comigo também. O nosso querido... Nosso querido... Chamusca já deu uma pistolada comigo. Calma aí, gente. Vamos lá. Querido, cara. Querido é forma de falar com você.
vamos lá. Aqui, ó. O Lucas mandou outro superchat aqui. Quero o nome na minha mesa até às 17 horas, por favor. Ai, meu Deus do céu. Osvaldo de Oliveira? Não, cara. Osvaldo de Oliveira diria que é impossível. Lucha pediu 400 mil mesmo? Olha, eu não tenho essa informação confirmada, tá? Caramba, deixa eu ajeitar isso aqui. Tá meio torto essa parada. Aí. Então, sobre o Luxemburgo, cara, eu não tive essa informação confirmada do Luxemburgo, tá? A gente até tentou fazer o contato com o treinador, eu e o Matheus Medeiros, a gente não obteve o contato com ele. Sinceramente, aí não é informação. Não é informação, é minha opinião, tá? Eu não acredito que o Luxemburgo tenha pedido 400 mil reais. Não é informação, é minha opinião. Não acredito. Não acredito mesmo. Porém, eu já tinha dito isso aqui no sábado, lá no setor visitante, inclusive. Eu participei lá do setor visitante, eu tinha falado. Eu não acredito em Luxemburgo, porque, sinceramente, sabe o que acontece? As pessoas da cúpula do Botafogo não gostam do Luxemburgo. Isso daí eu tenho uma informação forte sobre isso, então assim, só se mudarem a mentalidade lá dentro. Lá dentro não queriam o Luxemburgo, tá? Então só se mudar a mentalidade. Aqui, deixa eu agradecer aqui ao Pedro e o Matos Bolsinho. O Pedro mandou R$ 5 aqui através do Pix. Valeu, Pedro. Obrigado, ó. Aqui, gente, aqui embaixo aqui, ó. Inscreva-se no canal, vire membro do canal, envie seu superchat. E tem o Pix aqui, ó, para quem quiser dar uma moral aqui através do Pix. O Pedro Mocinho mandou aqui pra gente R$ 5. Valeu, Pedro. Tamo junto, cara. Obrigado mesmo aí pela essa ajuda. Isso aí colabora sempre com o nosso trabalho, meu parceiro. Muito obrigado mesmo. Aqui, a galera tá falando, Lucha pediu 400 mil. Eu, sinceramente, não acredito, gente. Não acredito. Tô sendo bem, bem sincero para vocês, eu não acredito disso. Cadê, rapaz? Vamos lá. O Reinaldo disse: meu treinador é aquele que o time faz um gol e vai em busca demais, não aquele covarde que faz o gol e retranca o time. O Eduardo. Odair, maionese e relmas. Rapaz, o Odair tá lá na Arábia ganhando pra caramba, velho. Não tem como, velho. Não tem como, não tem como. Papai Joel, René Simões, também não, né, gente? Pelo amor de Deus. O Marcos Marcelo disse: galera, não se esqueça que o elenco é limitadíssimo, ninguém vai fazer milagre. Mas ninguém espera que o novo treinador vá fazer milagre, cara. A gente espera que o novo treinador faça um bom trabalho e tenha pelo menos um time organizado. O Chamusca não tinha, né, cara? Eu falei aqui ontem para vocês, o Chamusca perdeu o elenco, cara. O elenco. Já não gostava mais do Chamusca. Eu falei isso aqui para vocês ontem, cara. A galera não gostava mais do Chamusca. Ele já tinha perdido o elenco, entendeu? Então, assim, mano, não tinha mais justificativa para manter. O cara não tinha mais o elenco na mão. Treinador que não tem o elenco na mão, cara, esquece. Esquece, não tem como. Abel Braga, a galera tá falando. Abel Braga assinou recentemente com o time da Suíça, gente. Sem chances. Sem chance. Ó, o Diógenes, meu parceiro Diógenes, também mandou aqui um pix pra gente, Diógenes. Tamo junto, cara. Obrigado aí. Valeu mesmo. Deixa eu ver aqui, ó. Vou ali na esquina comprar uma caixa de fogos. Zago, cara, então, até onde eu soube também, difícil Zago, tá? Difícil, não creio. Olha, o Lisca, vamos falar aqui alguns nomes que possam ser possíveis, tá? Possam ser possíveis. Luxemburgo, apesar da minha não informação, né, sobre. Calma aí, tô vendo aqui o chat aqui, tem alguma informação aqui no chat? Bom, a parada é o seguinte, o Luxemburgo, apesar da não confirmação de ele ter pedido 400 mil reais, tá? Eu não acredito, porque, como eu disse, as pessoas que comandam o futebol do Botafogo não gostam do Luxemburgo. Ponto. Não gostam, não querem o Luxemburgo. Só se mudaram de opinião. Então, o Luxemburgo, cara, eu diria, se não mudarem de ideia, que é carta fora do baralho. Beleza? Lisca, que a galera tanto fala. O Lisca é um nome até certo ponto possível. O Lisca tem um salário, tinha um salário no América Mineiro
que não foge muito ao que o Chamusca ganha. Né? Se cogita aí que o Lisca ganhava cerca de 130, 140 mil reais no América Mineiro. O Marcelo Chamusca ganhava precisamente 95 mil no Botafogo. Era o salário do Chamusca no Botafogo, 95 mil, arredondando para 100 mil. Então, não seria assim, uma diferença muito grande em relação ao Chamusca e ao Lisca. Eu acredito até que o Lisca peça um pouco mais do que ele recebeu no América Mineiro, porque, né, ele saiu um pouco valorizado de lá, né? Então, assim, o Lisca, cara, é um nome possível. O problema do Lisca é que recentemente ele disse que trabalharia em 7 clubes e o Botafogo não estava incluso, que eram clubes que dariam condições de ele fazer um grande trabalho. Clubes com estrutura, com dinheiro, né? Então, assim, o Lisca, cara, por esse motivo, eu não sei se ele viria. Não sei se a demissão do América Mineiro, de repente, fez ele baixar a bolinha dele, né? O Dirceu Machado mandou aqui pelo Pix também pra gente, hein? Mandou R$ 5 aqui pra gente. Valeu, Dirceu. Tamo junto, parceiro. Obrigado aí pela moral, parceiro. Tamo junto. Obrigado aí pelo Pix. Galera, quiser dar uma moral, galera. Não esquece, galera, não esquece do like, não. Deixa o like aí. Tem 500 pessoas assistindo, tem pouco like, hein? Deixa o like aí. Inscreva-se no canal, por favor. Me dá essa moral aí. Sobe aí nossa conteúdo aqui no canal. Deixa aí teu like, se inscreve. Quiser dar uma moral pra gente, faz igual o Lucas aqui, ó. Aqui, ó. Igual o Lucas aqui. Manda teu superchat ou através do Pix que está aí na tela, igual o Dirceu aqui fez. Muito obrigado, Dirceu. Então é o seguinte: Lisca pode ser um nome viável. Provavelmente ele vai querer um salarinho um pouquinho maior. Mas é um nome viável porque o salário não foge muito da realidade do Botafogo. Tá certo? Grande Gerson Bacuri, meu parceiro. Tamo junto, querido. Bom. Técnico estrangeiro, o pessoal tá falando. Rapaz, não acredito. Não acredito. Acho difícil técnico estrangeiro nesse momento. Porque o Botafogo não tem essa criatividade. O Botafogo não teria essa criatividade. Falando em português geral, cara, acho muito difícil um técnico estrangeiro. Inclusive, eu mandei aqui uma mensagem para uma pessoa perguntando exatamente isso. Vamos ver se a gente consegue a resposta. Se teria possibilidade de um técnico estrangeiro nesse momento. Tá bom? Rogério Ceni, outro nome também que está sendo bem falado pela torcida. Cara, Rogério Ceni, salário de 500 mil reais no Flamengo. Impraticável. Impraticável. Eu, particularmente, não acredito que o Rogério queira diminuir assim consideravelmente dele o salário dele para vir pro Botafogo, cara. Porque o Rogério, cara, bem ou mal, o Rogério tem mercado. Rogério acabou de ser campeão brasileiro. O Rogério tem chance de pegar aí um time de Série A grande, forte, e no momento que algum primeiro técnico forte cair aí. Né? Sei lá, o técnico do Santos cai. Pô, o Rogério pode ir. Técnico do São Paulo vai, o Rogério pode ir. Né? Então eu não acredito que o Rogério, nesse momento, aceite reduzir o seu salário para vir para o Botafogo. Sinceramente, não acredito. Então, o Rogério também te tiraria do baralho. O que a gente. Ó, peraí, que chegou uma informação aqui, deixa eu ver. Calma aí, gente. Vamos ver se a gente consegue trazer alguma informação aqui. Thiago Largue, cara, eu acho que Thiago Largue não é o que se procura nesse momento, sinceramente. Thiago Largue, eu não acredito que seja o nome. Caramba, aqui, o Zé Pacini, meu amigo Zé Pacini, mandou aqui pra gente, ó. O Antônio Carlos Zago está fechando com Bolívar, da Bolívia. Então, menos uma opção aí que a galera tá comentando, tá certo? Bolívar levando o Zago. Então, mais menos uma opção. O Zago, pelo que eu pude apurar também, muito improvável. Aparecendo no Botafogo. Muito improvável, pelo jeito, está indo para a Bolívia. Tá certo? Aqui, ó. Ih, rapaz.
Rapaz, ó, tem uma tem audiência qualificada aqui na nossa live, hein? Tem um serzinho aqui. Tem um serzinho aqui, grande aí no Botafogo, tá assistindo a gente. Um abraço, tá? Acabei de receber aqui um homem aqui. Olha como é. Live é isso aí, cara. Live é maravilhoso, tá vendo? Acabei de receber a mensagem aqui de uma pessoa do Botafogo, uma pessoa forte do Botafogo, inclusive. Falou que tá assistindo a live, tá respondendo e tá vendo as perguntas das pessoas. E me passou aqui. A princípio, ó, olha a mensagem. A princípio, o perfil procurado no momento é um nome um pouco mais experiente ou com passagens recentes em grandes clubes. Então, ó, é isso aí, gente. A princípio é essa a ideia, tá? Acabei de receber a mensagem de uma pessoa que está assistindo aqui a live. Um abraço, tá? Não vou falar o nome, evidentemente, não vou te entregar, mas obrigado aí pela tua mensagem, beleza? Bom, Dorival, galera tá falando aqui, Dorival, o Samurai tá aí também, abraço, irmão, tamo junto. Dorival, cara, Dorival é o seguinte, o Dorival, parceiro, ele não quer treinar clubes nesse momento, tá? O Dorival, ele já teve negociações com o Botafogo anteriormente, a gente deu essa informação aqui no canal, né, de prima, né, na época. Ele negociou com o Botafogo, depois acabou. Foi na época do Chamusca até, né? Mas acabou optando por não vir. O Dorival, cara, ele tem uma situação de saúde na família dele, em que tá fazendo ele dar uma segurada na carreira dele, tá? Então, muito improvável, Dorival. Muito improvável mesmo. Seria o meu treinador, tá? Se eu tivesse o poder de escolha de um treinador, meu nome seria o Dorival Júnior, sem dúvida alguma. Eu acho que é um cara muito capacitado. Um cara com experiência na Série B seria o meu nome, mas Dorival muito improvável de acontecer, tá bom? Vamos ver aqui. Gente, eu estou tentando ler todas as mensagens. Tem muita gente aí participando. Quando a galera manda o superchat, evidentemente a gente para responder o superchat. Não fiquem embolados se eu não conseguir sua mensagem, porque é muita mensagem. Estou tentando dar a passada em todas aqui e responder a vocês em relação a alguns nomes, tá bom? Cadê? Wagner Mancini? Wagner Mancini tá empregado, cara. Wagner Mancini tá empregado. Tigrão, a galera tá falando do Tigrão. Tigrão acabou de assumir o Remo, gente. Tigrão acabou de assumir o Remo. Sem chances. Sem chances. Caramba. Vamos lá. Tuca Ferretti? Cara, só se o Tuca Ferretti quisesse algum projeto. Não acredito que seja o Tuca Ferretti também. Seria maravilhoso também. Porra. Tuca Ferretti, cara, seria maravilhoso. Maravilhoso. Cristóvão Borges recentemente também acertou com outro nome, cara. Outro clube aí. Eu não lembro até onde foi. CSA, CRB. Alguma coisa assim. Não lembro agora para onde o Cristóvão Borges foi. Caramba, velho. Pera aí, vamos tentar ler aqui as mensagens. Travou meu chat aqui, mas eu tô tentando responder vocês, galera. O técnico do Botafogo queria. O técnico que queria no Botafogo é o Barbieri. Ah, o Barbieri não vai trocar o Bragantino pelo Botafogo nesse momento de maneira alguma. Ramon Dias, o pessoal tá falando. Gente, Ramon Dias eu já falei, cara. O Ramon Dias, vamos falar a real. O Ramon Dias, cara, além de estar treinando um clube árabe e tá com um dinheiro a rodo, o Ramon Dias tem um filme muito queimado no Botafogo. Eu sei que a maioria da galera gosta do Ramon Dias, eu sei que a maioria da galera tem um apreço pelo Ramon Dias, né? Pela aquela chegada dele, tudo que aconteceu, mas o Ramon Dias não foi, ou os filhos dele, pelo menos, não foram muito corretos com o Botafogo naquela época. Ramon Dias tem um filme totalmente queimado no Botafogo, cara. Mesmo que se ele tivesse solto no mercado, dificilmente eu acho que o Ramon Dias teria alguma oportunidade no Botafogo nesse momento, cara. Não acredito. Então, Ramon Dias, esquece. Esquece. Gente, imagina, você tá na Arábia, treinando um clube com milhões e milhões de dólares, contratando quem vocês quiserem lá. Pô, você vai sair de lá para vir pro Botafogo, mano? Vai, é a realidade. Hoje a realidade é essa. Você abrir mão de petrodólares para vir pro Botafogo numa crise, nesse momento, não rola. Então, cara, sinceramente, não tem como. Galera, deixa aí o like, hein? Pelo amor de Deus, deixa o like aí. Tem quantos likes aí na live?
508 likes. Tem pouco like ainda, hein? Tem pouco. Vambora, deixa o like aí. Participa com a gente. Como que vamos? Deixa o like, inscreva-se no canal aí. Quer dar uma moral pra gente? Manda um superchat ou Pix que tá passando aqui, ó. Aí, ó. Quiser dar uma moralzinha pra gente aí, faz muito bem sempre também, beleza? Então, sobre o Ramon Dias, é isso. Então, cara, vamos lá, vamos lá. Vamos cogitar alguns nomes aí. Nomes possíveis. Lisca doido pode ser um nome possível, tá? Lisca doido pode ser um nome possível. Aqui, ó. Lisca doido pode ser um nome possível. O Thiago Nunes. Cara, Thiago Nunes também, se quiser receber um pouco menos, também é um nome possível, tá? É um nome possível. Não é muito muito longe da realidade assim, não, vamos dizer. Tá certo? É um nome possível, possível. Não me surpreenderia se o Botafogo sondasse o Thiago Nunes. Ó, recebi mensagem aqui, hein? Cara, gente, desculpa se eu não tô lendo todas as mensagens aí, porque eu não consigo fazer três coisas ao mesmo tempo. Eu tô falando com vocês, eu tô lendo as mensagens de vocês, respondendo, tô apurando notícia no WhatsApp, tô apurando notícia aqui com uma pessoa no Instagram. Eu tô assim, ó. Eu tô assim, eu tô tentando aqui trazer alguma informação aqui para vocês mais concretas, né? Então, eu tô meio perdido aqui, tô meio voando aqui, porque a gente tá trazendo informação aqui, cara. Tá pintando informação, nomes sondados, nomes que o Botafogo podem ir atrás, né? Então, vamos colocar aqui. Aqui, ó. Aqui, ó. Deixa eu tentar confirmar esse nome aqui, hein? Vamos lá. Ó, um nome possível. Vocês querem um nome possível? Um nome possível. Um nome dentro da realidade do Botafogo. Um nome com um currículo. Um nome com um perfil dentro do Botafogo. E um nome que não é caro pro momento. Não sei se vocês vão gostar. Geraldo Leite. Vocês são foda, cara. Geraldo Leite, olha o cara. Bom, ó, tem 500. Se bater 600 likes, eu vou soltar o nome. Agora tá com vocês. Tem 584 likes. 584 likes. Opa, recebi uma informação. Opa, aí. Aí, galera, na moral, essa live aqui a gente vai ficar um tempinho aí. Primeiro de tudo, ó, eu recebi aqui a informação que não deve demorar muito para o Botafogo escolher o seu novo treinador, tá? Acredito eu que já tem alguém engatilhado, tá? Acabei de receber isso aqui. Caraca, já bateu 614 likes. Deixa eu só responder a mensagem aqui, gente. E eu já falo, tá? Eu tô ficando maluco, mano. Eu tô ficando maluco, é muita coisa ao mesmo tempo. Não tô de João Kleber, não. Pera aí. Calma aí, gente. Deixa eu só. O que eu tô falando aqui no Instagram é com um profissional, um treinador. Tô falando aqui com um treinador aqui no Instagram. E aí a gente tá colhendo informações, tá? Calma aí, calma aí. Vamos lá. É, bom,
Vamos falar então um nome possível, pelo que eu consegui apurar já, tá? Esse aqui eu posso soltar. Esse aqui eu posso soltar porque eu já confirmei aqui com três pessoas. O nome possível que entra na realidade do Botafogo, entra na realidade financeira do clube, e até em questão de perfil e de currículo, né, de não ser um cara tão novo no mercado, algo do tipo, é o nome do Eduardo Batista, treinador que está no Mirassol, tá? Este nome eu posso confirmar para vocês, é um dos nomes que estaria ali numa uma suposta lista, vamos dizer assim, né? Um treinador que estaria aí sendo cogitado. Não significa que vai ser ele, tá, gente? Não significa que vai ser ele. Não significa que ele será o treinador do Botafogo. Não é isso. A questão é que ele é um nome que se adequa dentro do perfil que algumas pessoas estão pensando e procurando para técnico do Botafogo. Então, um nome que eu posso confirmar para vocês que tem a possibilidade de vir é Eduardo Batista, tá? Este é o nome. Este eu posso confirmar. Este eu posso confirmar. É um dos nomes em pauta, tá? Aqui, ó. O Fogão Net soltou aqui. Olha aí que eu falei, ó. Vocês lembram da história do 400 mil reais? Do Luxemburgo? Aqui, ó. Tô vendo aqui no Fogão Net que a jornalista Júlia Camacho soltou que o Luxemburgo não foi procurado pelo Botafogo. Tá vendo? Tá vendo? Eu falei aqui que eu não acreditava, hein? O Luxemburgo negou que recebeu contato com o Botafogo. Aí, gente. O Luxemburgo afirmou não ter recebido qualquer contato com o Botafogo até o momento. Eu tô vendo aí a reação da galera. Nenhum nome vai agradar todo mundo, né, gente? Olha só, gente. Vamos colocar alguns pontos nos is aqui. Primeiro aí, obrigado aí pelos likes e se inscrevam no canal, hein, galera. Se inscreva aí no canal, quiser dar uma moral pra gente, igual a galera já fez, manda aí seu superchat ou o Pix que tá passando aqui também na tela, beleza? Vamos falar o seguinte, galera. Nenhum nome vai agradar a todo mundo, isso é muito claro, né? Todo e qualquer nome que o Botafogo anunciar vai. Pô, os caras estão fazendo graça aqui. Vai causar algum tipo de repercussão negativa, tá? Só que assim, cara. Pera aí, gente. O que aconteceu aqui? Então, todo nome que chegar vai causar uma repercussão negativa, tá? O que acontece é o seguinte: eu sei que tem muita gente querendo um treinador de alto gabarito, treinador de nome consagrado ou coisas do tipo. Gente, primeiro de tudo, é muito difícil. Muito difícil, muito difícil, muito difícil ter um nome consagrado no Botafogo, porque o Botafogo não tem dinheiro para pagar, gente. Isso é claro, tá? Isso é claro. Então, vamos colocar alguns pontos no is para a gente também ter um pensamento um pouco mais lógico do que pode ocasionar essa mudança, tá? Não tem dinheiro para pagar um grande treinador. Um grande treinador vindo recebendo aí 400, 500 mil reais, não tem como. Não tem como. Então, cara, vai vir um treinador que esteja em baixa, vai vir um treinador que de repente está em clube pequeno, vai vir um treinador que de repente está solto no mercado, tá? É essa a realidade hoje, gente. É essa a realidade hoje, não tem como pensar diferente disso. Não tem como pensar como algumas pessoas aí falaram, né? Qual é a sua fonte? Fala a fonte. Não tem como pensar, por exemplo, que o Botafogo vai pegar o Cuca, que é o grande nome que a galera sempre fala. Cuca, Cuca, Cuca. Cuca nunca quer o Botafogo, né? Essa é a realidade também. Mas assim, não vai trazer esses nomes, cara. Não vai, né? Não vai trazer esses nomes. Isso aí é um ponto que vocês podem pensar. O Botafogo não vai trazer um grande nome. Não vai. O Eduardo Batista, como eu falei aqui, que é um nome que pode ser cogitado sim no Botafogo, é o cara.
tá no Mirassol com um projeto foda no Mirassol, é bem a verdade, né? É um cara que tem um currículo, já terminou grandes clubes e tudo mais, assim, é um nome que se enquadra no perfil, não deve ter um salário caro também no Mirassol, tá? O Lisca, como a gente falou, o Lisca pode ser possível? O Lisca até pode ser possível, vai depender do próprio Lisca, vai depender do próprio Lisca, né? Por quê? O Lisca, cara, é um treinador que ganhava pouco mais de 100 mil reais no América Mineiro. E o Botafogo pagava cerca de 100 mil reais também para o Chamusca, tá? Então, assim, o Lisca, cara, dependendo da pedida dele, é um cara que pode se adequar ao Botafogo, sim. Pode. Mas eu novamente falo, depende do Lisca. Se chegar no Lisca agora ele quiser 200 mil reais, tá fora. Tá fora. Não tem chance. Não tem chance. Então, assim, cara, a gente tem que encarar a realidade dos fatos também. Não adianta ficar sonhando aqui, ó, o pessoal tá falando Carille. Carille também é outro treinador, cara, super caro. Super caro. Super caro. Não acredito que o Carille venha pro Botafogo. Aqui, ó. O Lúcio Dornelas mandou aqui o superchat. Luxemburgo pode vir, Uel? Não acredito, Lúcio. Não acredito. Como a gente acabou de falar aqui, o Luxemburgo não foi sondado pelo Botafogo, ele confirmou essa informação. Ele não foi procurado, indo até de contra a informação de que ele tinha pedido 400 mil reais, né? Contra essa informação. A Luxemburgo afirmou que não foi procurado. Mas, como eu disse, as pessoas de dentro do Botafogo, até pouquíssimo tempo atrás, não eram a favor do Luxemburgo. Lembram aquela fala dele que teve em relação ao Instagram dele? Ele deu a resposta para o torcedor lá. Naquele momento, eu recebi a informação que uma pessoa forte dentro do Botafogo falou que não gostaria de ter o treinador aqui. Não era o nome que se pensava no Botafogo naquele momento. Aí, repetindo, cara, é o que eu falei. Só se mudou de ideia. Se alguém lá dentro mudou de ideia e achou que o Luxemburgo deve aceitar vir para o Botafogo, ok. Tá? Mas até esse momento, não soube uma informação se mudaram de ideia. Tá? É o que eu acredito. Fogão Net disse que tem três nomes em pauta. Então, vamos abrir aqui o Fogão Net. Vamos ver. É, pra galera que tá chegando agora, tá? Tentar fazer um resumo aqui. Chamusca demitido. O que eu soube aqui, não vai demorar pro Botafogo definir o seu treinador. Provavelmente já tem alguns nomes realmente na agulha. E eu acredito que a saída do Chamusca foi exatamente pelo fato de terem nomes na agulha, tá certo? Eduardo Batista é o nome que entra dentro do perfil. Não estou dizendo que o Eduardo Batista vai ser o treinador, tá? Só para a gente deixar as coisas bem claras aqui, galera. Senão depois o pessoal sai falando aí e não é assim que funciona. O Eduardo Batista é um nome que se adequa ao perfil que o Botafogo procura. O Lisca, dependendo da pedida dele, pensando em cima do que ele vinha recebendo no América Mineiro, o Lisca, teoricamente, também é um nome possível, tá? Pera aí, gente. Só um momentinho. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. O Botafogo trabalha com três nomes. O Lisca, então, dependendo do que ele pedir, é um nome possível. Possível, depende da pedida dele, tá? Luxemburgo, como o amigo aí falou, não acredito que venha porque tinha restrições dentro da diretoria do Botafogo. Tá certo? Acho que é esse o resumo aí pra gente fazer, mas a gente vai tentando aí colocar geral aí pra tentar esclarecer algumas coisas. Continue mandando pergunta aí, manda aí superchat. Galera, às vezes eu pulo algumas mensagens aí porque não consigo ler todas, beleza? Mas tem muita gente mandando mensagem. Mas se você mandar o superchat aí, eu paro para responder igual o Lúcio aí, fica mais fácil da gente ver também, tá bom? Aqui, ó, matéria do Fogão Net. Após demissão do técnico Marcelo Chamusca, o Botafogo está no momento trabalhando com três nomes para assumir o comando técnico da equipe na sequência da Série B.
informação é do Anderson Mota, do canal Gigante Curioso. Grande Anderson, parceiro. As três opções estão tendo desempenhos recentes levantados e todos encaixam na realidade financeira do clube. Mais um ponto que a gente acabou de falar aqui na live da situação financeira. Vai ser dentro do perfil financeiro do clube. Não pensem que o Botafogo vai abrir os cofres e pagar 500 mil no treinador. Não acontece, gente. Não vai acontecer. A não ser que alguém chegue lá e queira bancar. Tá? O presidente do CS Melo é que está à frente nas negociações. O Botafogo não pode errar na escolha, já que os participantes da Série B têm um limite de apenas uma demissão de treinador. Se mandar embora o segundo, o terceiro teria de ser um profissional que já trabalha no clube. Tá certo? A informação do Anderson Mota encaixa muito com o que a gente está falando aqui. O Eric mandou aqui um superchat. Agora é pressão para tirar o Freeland. Ele é péssimo. Olha, Eric. O Freeland estava com cargo também. Com cargo ameaçado. A gente tinha falado aqui que iria haver uma reunião de avaliação dos profissionais. Bom, o Chamusca já foi. Eu não sei se, de repente, alguma coisa possa acontecer aí referente ao Freeland, tá? Não sei. Pode ser. Pode ser. Ele estava sendo... questionado também, tá? Isso a gente pode afirmar aqui. Ele estava sendo questionado também. Ele ia receber uma avaliação ali de todo mundo. Não sei se, de repente, nessa reunião... Acredito até que, com a saída do Chamusca, a situação do Freeland deve ter ficado normalizada. Senão, acho que ia sair os dois juntos. Não sei. Mas ele estava sendo pressionado também, tá? Respondendo aí. O Eric, tamo junto, Eric. O Diógenes mandou aqui. Ó. O Wellington Arruda crava, senhores... Pode jogar na rede. Não, tá maluco, ô Diógenes? Faz isso não. Ô Diógenes, tu manda R$5 pra me coisar aqui na live? Que isso, mano? Pelo amor de Deus. Nada disso, ó. Não. Isso aqui é fake news. Ô Diógenes, pô, tu quer me ferrar, meu irmão? Cacete. Tem nada disso. Não cravei nada. Cravei nada. Ô Diógenes, pô, foi mal, Diógenes. Eu vou até tirar teu superchat aqui, cara. Porque um print na internet é um bagulho bizarro. Qual é, Diógenes? Aí tu me quebra. Eu vou até tirar teu superchat aqui. Vou botar o Pix. Porra, Diógenes. Aí tu me quebra. Não cravei nada. Pô, porque o cara entra aqui agora na live. Aí lê uma mensagem dessa. Ferrou, mano. Depois pra falar que... Já aconteceu situações aqui no canal. De eu dar de eu não falar uma informação. E as pessoas virem me cobrar no Twitter. Ah, mas você falou aquilo. Eu falei, pô, não falei, cara. Falou, falei, pô, quer saber mais do que eu, mano? Eu falei que não tô falando que eu não falei. Ah, já era, já dei print. Ô, Diógenes. Pô, Diógenes, aí tu me ferrou, hein, mano? Tu me ferrou, cara. Puta merda. Alan Al, a galera tá falando. Alan Al, cara. Cara, o Alan, ele foi um treinador que foi cogitado. Pera aí, gente. Ele foi um treinador que foi cogitado na época do Chamusca ou do Barroca. Não lembro, é tanta troca de técnico. Mas ele foi um treinador cogitado. Nesse momento, eu não acredito no Alan, não, tá? Não acredito, não. E é um bom treinador, cara. Um bom treinador. Cadê aqui? Ó? Tem mais um superchat aqui? Saiu o Freeland? Não, cara. Eu não falei que o Freeland saiu, não, gente. Ô, gente! Bota a palavra na minha boca, não, hein? Eric, qual é o El? Não quer dar o furo. Até engasguei. Velho Lobo Zagallo. Vamos sonhar com o Lisca e acordar com o Eduardo Batista. Cara, novamente, o Lisca, eu vou falar novamente. Pra quem chegou agora, Lisca. Eu nem tive a confirmação em referência ao Lisca, tá? Não tive. O Lisca, cara. Ponto positivo, o Lisca ganhava cerca de 120, 130 mil reais no América Mineiro. O Botafogo pagava 95 mil reais para o... Pera aí, galera, só um minutinho que eu tô recebendo uma chamada aqui. Só um minutinho, pera aí.
Boa, voltamos, vamos lá. Perdão aí, galera. Deixa eu só colocar aqui o superchat. Cadê? O Lucas França, técnico do esporte. Uma boa. Quem é o técnico do esporte, cara? Técnico do esporte? Quem é o técnico do esporte? Não sei. Quem é o técnico do esporte? Alguém sabe? Não lembro quem é o técnico do esporte. Quem é o técnico do esporte, gente? Fala aí. Loser? Eu não sei quem é o técnico do esporte. Humberto Loser. Pô, cara, não conheço o trabalho desse cara pra. É aquele que subiu com a Chapecoense, né? Não é ele? Acho que é ele que subiu com a Chapecoense, né? Pô, sinceramente, cara, não conheço muito o trabalho dele, não, cara, pra opinar se é uma boa, ô Lucas. Difícil até dizer, cara. Não sou o profundo conhecedor do trabalho desse cara pra saber se de fato ele é uma boa, cara. Não conheço. Eu sou assim, mano. Quando eu conheço, eu falo. Se eu não conheço, eu não invento notícia aqui pra ficar de sabidão pra todo mundo, não. Não conheço o trabalho dele, cara. Assim, conheço pelo trabalho dele na Chape, mas nunca parei pra observar o time dele. Nunca parei para analisar nada, não sei, cara, se ele seria uma boa. Sinceramente, vou ficar te devendo essa opinião aí, Lucas, porque eu não conheço muito bem ele, não. O que que houve aqui? Ramon Menezes, não. Não. Também não. Não acredito também no Ramon Menezes. Onde está o Mano Menezes? Eu acho que o Mano Menezes está desempregado. Eu acho que o Ramon Menezes, o Mano Menezes está desempregado. Cadê? Eu apostaria no Eduardo Batista. Conhecem o Yoyama e o Diego Gonçalves e Daniel Borges. É, cara. É o que a gente falou, cara. É um nome dentro da realidade do clube, tá? É o nome dentro da realidade do clube. Felipe Surian tá no Sampaio, né? Enfim, cara, vamos falar a verdade, demoraram um absurdo para demitir o Chamusca. Gente, vamos falar a verdade aqui. Há quanto tempo, né? Aqui eu não sou o sabidão, não sou o cara mais entendido de futebol do mundo, não sou mais ninguém. Mas há quanto tempo eu e vocês que estão assistindo, a gente já havia percebido que o Chamusca não dava mais pro Botafogo. Há quanto tempo, cara? Há quanto tempo a gente já percebeu isso? Tem muito tempo, gente. Muito tempo. Pô, e aí o Felipe Surian, como vocês estão falando, o Felipe Surian tava aqui, gente. O Felipe Surian tava na Ilha do Governador, pô. Pelo amor de Deus, cara. É muito, sabe, é muita incompetência. Quanto tempo a gente perdeu com o Chamusca, cara, sabendo que não dava mais certo, cara. E aqui, como eu sempre falo, mano, desde que perdeu para o ABC, o Elvídio tá falando. Eu acho que até que um pouco antes, cara. Acho que até um pouco antes a gente já percebia que não ia dar caldo, mano. Não ia dar caldo. No jogo contra o ABC, eu acho que foi o jogo chave que bateu ali e falou: pô, não dá, mano. Esse cara não dá. Né? O Felipe Surian tava aqui na ilha, tava aqui na Portuguesa, aqui do lado. Era só pegar um Uber de R$ 20 e resolver a situação. Agora o cara tá lá no Sampaio Corrêa. Será que ele larga lá? É um nome interessante também, né? Acho difícil, né? Mas assim, cara, é complicado. Resolveram apostar no Chamusca sem explicação. Aí é fogo, né? O Dilton botou qual é o Pix? Tá aqui embaixo, o Dilton. Aqui, ó. Aqui, ó. Tá passando aqui, Dilton. É esse aqui. Então, assim, cara, são escolhas da diretoria que, pô, não faz sentido algum, mano. Não faz sentido algum. Faz sentido algum. Algum. E aí a gente tomou no rabats por um tempo, né? O que que vai fazer? O que que vai fazer? Perdeu muito tempo. Muito tempo. Agora vai ter que correr atrás de um treinador. Alguns bons nomes estavam soltos no mercado, né? Enfim, é a escolha que a diretoria fez, cara.
Aí, né? Agora vamos analisar para ver quem eles vão trazer. Vamos analisar para quem vão trazer. O rapaz que tá falando, o Suriano já foi cogitado pelo CSA, mas o Sampaio cobriu, é verdade. O André Maia disse: Lisca é treinador de baixíssimo nível. Deu uma cagada, mas é um novo chamusco. Eduardo Batista é patético demais. Vai ser igual o Mano Menezes. Vai ser igual. Mano Menezes tá no mundo árabe. Nem dá. Eu nem sabia que o Mano Menezes tava na Arábia. Ah, cara, eu não acho que o Lisca seja só cagada, não. Pô, tem que ter muita cagada na vida pra ter que chegar no patamar que o Lisca chegou, né, mano? Ricardo Rezende. Ricardo Rezende eu já tinha falado aqui, cara. Ricardo Rezende é a última da última opção. Última da última opção. Tá certo? Última da última opção. Abel Braga. Gente, Abel Braga, repetindo, Abel Braga acertou um time da Suíça. Não, sem chances, sem chances. Se voltar o Barroca, eu abandono. Gente, sem condição. Não tem menor possibilidade do Barroca voltar. Menor. Menor. Zero. Aí daqui a 30 minutos manda o salto nota oficial. Barroca é o novo técnico do Botafogo, só pra me ferrar. O Luiz Felipe mandou superchat aqui, ó. Chamusca é só a ponta do iceberg, né? Tem muita gente pra assumir ali pra instituição Botafogo voltar a respirar. Com certeza, meu amigo. Com certeza absoluta, Luiz. Ô Luiz, é que eu sempre falo aqui, cara. E aí, no, normalmente, quando a gente fala isso em momentos de crise do Botafogo, tem muita gente que fala que a gente tá passando pano pra treinador. Mas não é, cara. É enxergar a realidade dos fatos. Infelizmente, cara, o Chamusca não é o único problema. Eu acho que o Chamusca deveria sair, com certeza. Acho que ele deveria sair sim, como tô contente com a saída dele nesse momento. Mas, cara, se fosse só tocar o treinador e ficasse tudo bom, pô, tava maravilhoso, cara. Nossos problemas estavam resolvidos. O problema do Botafogo é muito maior, Luiz. Muito maior. Mas, assim, passa pelo treinador também, cara. Então, né? É o que eu falei aqui, cara. O Botafogo jogou com pife o time do Cruzeiro, que é fraco. O time do Cruzeiro é fraco. E a gente não via um mínimo de organização da equipe, cara. Isso é bizarro, mano. Há quantos jogos você não vê uma estratégia? O Botafogo não tem estratégia definida. O Botafogo não tem um jogo definido, né? E isso passa pelo Chamusca, obviamente, né, cara? Então, assim, não é o único problema e é só um ponto do problema, talvez até um dos menores. Mas era preciso mudar, né? Mudar o técnico acaba sendo sempre mais fácil, né, cara? Ó, deixa eu agradecer aí o Dilton, hein? Dilton mandou aí um Pix também para colaborar com o canal. Valeu, Dilton. Obrigado, meu parceiro. Tamo junto. Obrigado também, Luiz Felipe, aí pelo superchat. Vamos lá, deixa eu ler aqui mais mensagem. Tô tentando responder geral aqui, mano. Tô respondendo mensagem e cavando notícia aqui para vocês. Gil do Vigor. Ai, meu Deus do céu. Deixa eu dar uma olhada aqui, gente. Pera aí, deixa eu só me achar aqui. O El cravou o Barroca. Não vou nem falar. Deixa eu ver. Pô, o Lisca só fez bom trabalho no América, cara. Não concordo, não, cara. No Ceará ele foi muito bem. Pô, o cara é ídolo da torcida do Ceará. Assim, eu não acho o Lisca maravilhoso, não, cara. Não acho o Lisca o melhor dos melhores treinadores, não, tá? Mas eu só não acho legal a gente dizer que, pô, cagada o Lisca, pô, carreira do cara é cagada. Pô, eu acho de exagero. Exagero. Lopes Maravilha seria um puta técnico. Queria. Ó, gente, tá surgindo aqui mais notícia, mais informação. Tem chance de ser um técnico estrangeiro? Não acredito. Acho muito pouco provável. Novo técnico do Botafogo, Fabiano Bandeira. Fabiano Bandeira seria uma boa, que aí eu conseguiria uma boquinha lá também. Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Ah, não. Tá falando que o Lisca foi procurado em outubro do ano passado pelo Botafogo.
Lisca admitiu que foi sondado pelo Botafogo em outubro do ano passado, após a demissão do técnico Bruno Lazzaroni. Vamos tentar aqui pegar mais informações. Espera aí. Tô aqui, ó, meu parceiro. É WhatsApp, é Instagram, é Fogão Net, é site, é contato com um, é contato com o outro, é ligação. A gente tá aqui. Hoje vocês estão vendo basicamente aí o nosso bastidores aqui da operação, mano. É um negócio de maluco, mano. Aqui, ó, rapaz. Caramba, já saí até no Fogão Net. Caramba, hein? Tá vendo? Por isso que tem que ter muito cuidado pra falar as coisas aqui. Vocês ficam falando, fala! Fala! Não, parceiro. Tem que ter muito cuidado. Eu acabei de falar aqui a parada aqui na live e já tá no Fogão Net. Nossa voz, cara, tem que ter muita responsabilidade pra informar o torcedor, cara. Eu, particularmente, cara, tenho muita responsabilidade pra dar uma informação. Vai checar 300 vezes, porque eu não gosto de ludibriar a torcida, cara. Não é minha função. Tem muita gente que faz isso aí, cara. Tem muita gente que solta as paradas sem responsabilidade, né? Eu, particularmente, não sou assim, cara. Não precisa nem eu ser o primeiro a dar a notícia, cara. Eu tenho esse ego, não. Eu gosto de trazer a informação certa. Foi o primeiro ou não, isso daí é o de menos. E aí, e foi mandado embora ou não o Chamusca? Pô, tá em Marte? Pô, Chamusca foi demitido, pô. Tá doido? Olha só, gente. Outra informação aqui, hein? Pera aí, deixa eu dar uma checada aqui. Só um minuto. Cara, eu tô recebendo muita coisa aqui ao mesmo tempo. Pera aí. Só um minuto, gente. Agora vem notícia, vem um monte de coisa, né? Calma aí, gente. Só um minuto, por favor. Vamos dar uma checada aqui. Seedorf, sem chance, gente. Sem chance. Seedorf, sem chance. Calma aí, galera. Eduardo Húngaro, cara, ele virou coordenador da base do Corinthians. Ele era coordenador do Vasco. O diretor geral da base do Vasco saiu, levou uma porção de profissional do Vasco pro Corinthians. E o Eduardo Húngaro tá lá, cara. Tá no Corinthians. Chegou lá há pouquíssimo tempo. Pô, mas vocês também só lembram de nome ruim, cara. Caramba. Afinal de contas, Chamusca foi mandado embora ou não? Mas vocês já estão com dúvida se Chamusca foi mandado embora, gente? Não estou entendendo. Qual é a dúvida? A gente estava na fase da dúvida de quem pode vir aqui. A gente está cogitando os nomes possíveis para o Botafogo. Vocês estão com a dúvida se o cara saiu? Não estou entendendo. Como? Saiu, pô. Demitido. Qual é a dúvida? Entendi. Ai, meu Deus do céu. Ó, galera, eu recebi aqui outra informação. Eu tô só querendo checar uma aqui. Vou trazer duas informações para vocês. Espera aí. Deixa eu tentar achar uma e tentar achar outra. Só um momento, gente. Dunga, cara. Nem lembrava que o Dunga existia. Espero que o Botafogo também não lembre. Dorival, já falei. Dorival, cara, ele tem um problema de saúde na família dele. Ele não quer assumir clube nesse momento. Não acredito que o Dorival assuma algum clube nesse momento, sinceramente. Cadê, velho? Vamos ver se é verdade uma parada aqui. Se for...
A gente fala. Se não for, é fake news. Essas horas, é por isso que eu falo, eu recebi uma informação aqui, e aí, cara, tem muita coisa acontecendo, muita notícia que não é verdade, então deixa eu checar para ver se de fato procede. Ó, por exemplo, essa aqui não procede, tá certo? Não procede. Uma informação aqui que me foi passada não é verdade. Então, vou até arriscar essa daqui. Outra situação aqui, gente, uma informação que eu recebi também agora há pouquinho aqui. E o Sport News Mundo, um site que é muito competente, inclusive o Sport News Mundo, é uns caras que fazem uma apuração muito boa e erram pouquíssimo, tá? Erram pouquíssimo. Eu recebi essa informação aqui há pouco também e eles soltaram agora, ó. Após queda de chamusca. Ih, rapaz. Peraí. Após. Caraca, o pessoal tá rápido aqui. Caraca. Caraca, o pessoal tá rápido aqui nos comentários. Após queda de chamusca, a diretoria do Botafogo quer Lisca como treinador. Olha aí, hein? Atenção aí, eu falei para vocês aqui. O Lisca se enquadra no perfil do Botafogo, dependendo da pedida dele. Se enquadra. Após a demissão do treinador Marcelo Chamusca, o departamento de futebol do Botafogo de Futebol e Regata já está atrás de um novo técnico. De acordo com as informações apuradas pelo Sport News Mundo, eu fechei o site, espera aí, vou voltar. Calma aí, eu fechei o site, fiz besteira. Calma aí, gente, fiz besteira aqui. Vamos voltar, mas aí, o Lisca é o nome, hein? Lisca é o nome. De acordo com as informações apuradas pelo Sport News Mundo, Lisca é um dos grandes nomes próximos de assinar. Ó, nome próximo de assinar com o Vinícius para esta temporada. O Botafogo busca uma solução forte para tantos resultados oscilatórios na Série B. Vanderlei Luxemburgo chegou a cavar uma vaga após uma live técnico multicampeão que está sem clube desde que comandou o Vasco na reta final do Brasileiro de 2020, respondeu a um seguidor sobre o eventual convite do Glorioso. Aí aqui a fala do Luxemburgo, mas o desejo da diretoria alvinegra é Lisca, ex-América que venha para o Glorioso. O treinador também foi sondado pelo Internacional, mas é prioridade no Botafogo. Opa! Então aí, ó. Informação. E aí, sabe o que a gente vai fazer? Porque nós, cara, tô com assessoria aqui muito boa. Meus contatos aqui estão muito bons. Acabei de receber o contato do Lisca. Então vamos falar com o Lisca. Vamos falar com o Lisca. Vou mandar mensagem agora pro Lisca. Peraí. Só um minuto. Chama ele de Lisca doido? Não, né? Só Lisca, né? Vou me apresentar aqui pro Lisca. Só um momento. Só um momento. Vou mandar mensagem aqui pro Lisca. Pronto, mandei mensagem aqui pro Lisca. Vamos ver se a gente consegue trazer a fala do treinador aqui, tá certo? Já mandei mensagem pro Lisca. Vou copiar aqui porque tem dois telefones do Lisca. Então deixa eu copiar essa mensagem e mandar pro outro número. Final, ok. Esse aqui. Mandei mensagem aqui pro outro número também. Vamos ver se a gente consegue falar aqui com o Lisca, tá certo? Um aqui ele recebeu, o outro ele não recebeu. Recebeu nos dois. Recebeu nos dois, então ele vai ver de qualquer jeito. Mandei direto pro WhatsApp dele aqui. Então vamos que vamos, beleza? A gente vai tentar ir trazendo o número da live. Vocês acompanham aí com a gente, não sai daí não, hein? Senhor Lisca, não. Só mandei chamar ele de Lisca. Não vou chamar o cara de Lisca doido, né? Imagina. Boa tarde, Lisca doido. Então, gente, mandei mensagem aqui pro Lisca. A informação eu havia recebido, o Sport News Mundo também. Eu recebi que o Lisca era o nome, tá? O Sport News Mundo
trouxe que o Lisca é uma das prioridades, é a prioridade do Botafogo nesse momento. Então, mandei mensagem aqui pro Lisca, vamos tentar trazer a fala do Lisca nesta live, se possível. Pô, tô com vontade de ligar pro Lisca, né? O que vocês acham? Acho que ligar é sacanagem, né? Vou ligar não, vou deixar ele responder a mensagem. Se ele falar alguma coisa, eu ligo. Eduardo de Souza disse: boa tarde, Well. Primeiramente, gostaria de parabenizar pelo excelente trabalho apresentado, com informações claras e precisas, no qual você procura sempre passar a verdade para os torcedores. Pô, obrigado, Eduardo. Caramba, me deixou feliz, hein, Eduardo? Obrigado mesmo, cara. Tamo junto. Obrigado mesmo aí pela sua mensagem. Realmente, cara, eu procuro sempre trazer informações concretas para você, cara. Para trazer aqui, poderia aqui abrir uma live e falar: ó, gente, o Lisca é o novo treinador do Botafogo, porque é provável que o Lisca seja procurado, né? E aí foi igual quando o Chamusca era provável saída do Chamusca. Teve de gente cravando a saída do Chamusca. A gente estava lá no setor visitante, eu falei: ó, tem nada. Tem chance dele permanecer. Acabou acontecendo, né? Acabou ele não caindo naquele momento. Não, cara, a galera falando pra eu ligar, pô, nem conheço o cara, parceiro. Pera aí, gente. Calma. Calma. Deixa o cara responder. O cara respondendo, eu ligo pra ele. Não tem problema. Mandei aqui a mensagem. Agora tá todo mundo falando pra eu ligar, né? Vamos ver se eu consigo contato aqui com o Lisca. Pera aí. Aqui, ó. Gabriel Franco mandou aqui um superchat. Ih, rapaz, espera aí. Liga pro Moreno Longo. Gabriel Franco. Well, como é a sua abordagem nessas apurações barra mensagem? É direto, informal, se apresenta? Como é que é? Sua apuração é nível Série A. Cara, então, o Gabriel, o que eu procuro fazer muito... Fabiano Bandeira, fiquei sabendo que o El vai assumir. Vai assumir o El. Fabiano Bandeira, vai se ferrar. Ô, Gabriel Franco, o que eu faço é o seguinte, cara. Depende muito da situação. Nesse caso específico de treinador, a gente vai cogitando com pessoas do clube ou com algum empresário que a gente conhece, né? Sobre essas situações aí de quem pode pintar aqui e tal. Quando eu recebo algum nome, cara, eu sinceramente assim, eu já recebi aqui, por exemplo, uns quatro nomes cogitados no Botafogo, né? Então, assim, cara, eu poderia, de alguma forma, poderia aqui abrir para vocês os quatro nomes. Ó, fulano, fulano, fulano. Só que eu não gosto de fazer isso, cara. O que que eu faço? Eu vou apurar sobre esses nomes. Com pessoas do Botafogo, com empresários ou com o próprio profissional, tá? E aí, parceiro, a gente vai, através disso, chegar até onde, no caso agora, foi a Olisca, né? Eu tinha recebido a informação que o Lisca tinha, era o nome possível no Botafogo, tá? O Sport News confirmou essa informação, aí eu recebi aqui de um grande parceiro aqui, grande amigo, o contato Lisca, aí eu mando mensagem para ele me apresentando, falando que sou setorista do Botafogo e tal, e a gente faz a pergunta, entendeu? Aí, cara, quando o cara responde, aí é o trabalho de jornalista, aí você faz as perguntas que cabem para ele. Mas a minha pergunta foi bem direta. Falei que eu soube, que a gente recebeu a informação que ele é um nome cogitado no Botafogo, se ele pode confirmar pra gente, se ele recebeu algum contato. O Lisca leu, hein? Ih, ficou verdinho aqui, hein? Pô, não vou mostrar pra vocês, senão vocês vão ver o número. Mas o Lisca leu a informação. Lisca tá digitando, hein? Ih, tá digitando. Lisca está digitando. Vamos ver. Vamos ver. Tá digitando, tá digitando. Vamos ver se ele vai responder. Imagina, o Lisca confirma, mano. Sou eu mesmo, estou indo para o fogão. Imagina, cara. Ai, meu Deus do céu. Vamos ver. Parou de responder o Lisca, hein? Tá pensando, tá pensando. Ele visualizou. Visualizou, tá respondendo de novo. O Wellington como técnico, Fabiano como diretor.
técnico, TF, presidente, a galera do setor visitante compondo a diretoria. Puta merda. 683 pessoas esperando o furo do véu. Lisca parou de responder, hein? Lisca tá confusa, hein? Lisca tá respondendo e parando, respondendo e parando. Vamos ver. É, vai ser o furo dos furos. Imagina, cara, se o cara fala. Sou eu o treinador do Fogão. Lisca, mano, espero tudo. Bom, gente, ele tá respondendo aqui, parou. Deve estar indo na assessoria lá, né? Pô, a foto do Lisca no perfil é bonitinho, né? Bom, vamos deixar ele responder aqui, gente. Ele já visualizou, respondeu, apagou, respondeu, apagou. Vamos esperar para ver se ele responde. O melhor é o Jair Ventura. Deus me livre, cara. Melhor para quem? É de brincadeira. Se o Jair Ventura vem pro Botafogo, eu paro com o canal. Sem sacanagem. Paro. Paro. O dia que ele caiu, pô. Não dá, mano. Jair Ventura, tá de brincadeira. Manda a música pra ele, o da torcida. Caralho, mané. Os caras no Twitter. Atenção, Wellington. Lisca está digitando para o Wellington Arruda neste momento na live. Que isso, mano? Os caras tão on, hein? Porra. O cara tá on, tão falando que é tempo real do Lisca digitando. Aqui, ó, alguém mandou um Pix, cara. Deixa eu agradecer aqui, que eu nem agradeci. Pera aí. Calma aí. Ah, vamos negociar com o Lisca? Vamos negociar com o Lisca? Vamos fechar essa contratação aqui do Lisca, mano. Deixa eu ver quem mandou aqui. Qual foi a treta do Lisca pra sair do América Mineiro? Eu acho que ele tava com maus resultados naquele momento, né, cara? Liga na chamada de vídeo pro Lisca, tá louco, mano. Não, aí é invasão de. Pô, fazer chamada de vídeo. Eu não gosto nem de ligar, cara. Pode sempre te mandar uma mensagem. E aí, conforme a abordagem, a gente dá uma ligada, fala com a pessoa. Eu não gosto nem de ligar assim diretamente pro cara. Aqui é o Marcos Antônio de Souza, de São Mateus, Espírito Santo. Um abraço, parceiro. Tava no Brown e vinham falando que você tava. Não consegui ler aqui. Cadê? Ó, o Fernando Paiva tá aí. Fernandão, abraço, tamo junto, hein? Pera aí, gente, deixa eu ajeitar aqui que eu fiz besteira. Só um minutinho, gente. Cadê, rapaz? Teve uma mensagem aqui, ó. Botafogo neles. Tava no Brown e vinham falando que você tá falando com o Lisca. Prossegue. A gente tá em contato aqui com o Lisca, cara. Ele não tá falando exatamente com ele. Tô esperando ele responder. André Oliveira. Ih, o Lisca respondeu. Ih, vamos ver. Rapaz, estamos em contato com o Lisca, hein? Vou negociar com o Lisca. Lisca! 750 mil e uma bonificação pelo acesso. Tá bom para oferecer para ele? Acho que tá, não tá não? Ó, deixa eu agradecer aqui o Diego Melo. O Diego Melo mandou um pix aqui pra gente, hein? Diego, tamo junto. Vamos ver a mensagem aqui do Lisca. Ah, não, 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 não. Pô, Lisca respondeu, mano. Gostei, hein? Gostei. O cara foi parceiro. Ele botou aqui, ó. Boa tarde, Wellington. Estou viajando. Chego a Porto Alegre no final da tarde. Ok, mas e aí, querido? Deixa eu sondar aqui novamente a área, né? Ó, o Lisca não respondeu nem que sim, nem que não. Lisca!
Ó! Oh. Lisca doido, Lisca doido. O que que você quer pra vir pro Botafogo, Lisca? Manda aí. Calma aí, gente. Deixa eu responder aqui o Lisca. Foi educado, foi simpático. Esses caras não respondem não, tá? Normalmente esses caras não respondem não. Já mandei aqui, ó. Já fiz aqui, ó. Botei. Entendi. Por hora não houve nenhum contato do clube com você. A torcida tá louca. A torcida tá louca pedindo você no clube. Deu uma deixazinha ali, entendeu? Pra ele sentir que a galera quer. Bom, mandei aqui a resposta pro Lisca. Vamos ver se ele responde. Mexeu com o emocional do Lisca. Vê lá, parceiro. Eu só quero saber se ele teve algum contato ou não, né? Se ele responder se teve algum contato, beleza. A gente traz a informação aqui direto do Lisca. Pronto. Né? Fechou. Usando as abordagens do Tinder. Qual é, cara? Tão zoando o Welter. Que isso, cara, de brincadeira. Bom, mandei aqui. Ih, rapaz, minha bateria vai acabar. Calma aí, galera. Deixa eu só pegar aqui o fio aqui do carregador, rapidinho. Bom, vamos lá. Mas galera, vamos ver aqui. Ele respondeu aqui novamente. É, o Lisca não respondeu propriamente. Vou insistir aqui no assunto. Vou ser chato com o Lisca, cara. Vou ser chato com ele. Pera aí. Ele não respondeu efetivamente se houve o contato ou não, tá? A minha pergunta para ele foi diretamente se ele recebeu algum contato do Botafogo. Ele não respondeu. Ele deu uma outra fugida aqui, tá? Eu vou sondar de novo, porque eu sou chato. Eu sou chato. Pera aí. Calma aí, gente. Os bastidores da apuração, hein? Se você insistir, ele vai te bloquear. Mano, aqui bloqueei, cara. Não tem problema. A gente tem que procurar trazer informação, né, cara? Eu vou insistir para saber se de fato ele recebeu algum contato do Botafogo, entendeu? Minha função é essa. Eu falei aqui, ele respondeu referência. Eu falei que a torcida tá querendo ele. Ele respondeu referência a isso. Ele falou que é muito legal saber desse tipo de coisa, da torcida querer ele e tal, mas não respondeu o fato de o Botafogo ter sondado ele ou não. Eu, particularmente, aí é claro, é muita especulação, tá? Muita especulação, não é nada
assertivo, mas assim, pela experiência que eu tenho trabalhando com jornalismo, trabalhando com apuração de futebol, já é um comportamento no mínimo estranho, tá? O treinador não falar. Porque normalmente os caras, e eu vou falar aqui para vocês, ó, teve um nome, tá? Para vocês entenderem um pouco como é que funciona isso. Teve um nome que me passaram aqui também, que era um nome forte dentro do Botafogo, em relação a uma possível contratação. Seria um nome forte em pauta no Botafogo. E aí eu falei com esse profissional no Instagram, tá? E é que eu mandei para ele: professor, tudo bem? Soube aqui que seu nome estaria em pauta no Botafogo. Procede algo nesse sentido? Você recebeu algum contato? E aí este profissional me recebeu: não recebi, amigo, mas fico feliz de meu nome estar em pauta. Aí eu perguntei: se de fato você recebeu algum contato, teria alguma oportunidade de você trabalhar no Botafogo? Aí ele botou: até o momento não recebi nada, mas seria sim uma grande oportunidade de trabalhar no Botafogo. Isso aqui é um profissional, como ele está empregado, cara, eu não vou falar, beleza? Ele está empregado nesse momento, mas foi um nome que apareceu para mim em pauta e ele falou: não recebi nenhum tipo de contato. O Lisca respondeu educadamente, e aí, caramba, porque tem muito treinador desse tipo que não fala mesmo, os caras simplesmente falam assim, ó, fala com o assessor, né, fala com o meu empresário, os caras não respondem. O Lisca não respondeu, quer dizer, o Lisca respondeu, mas não respondeu a parte se ele teve o seu nome apurado, entendeu? Então, parceiro, já é minimamente estranho, entendeu? Pera aí, gente. Cara, tô tendo. Manda ele entrar na live. Pô, tá maluco, mano. Pera aí, gente. Deixa eu mandar uma outra parada aqui, sem ser muito chato pro Lisca. Pensando aqui que eu posso mandar aqui pro Lisca. Se ele tá indo pra Porto Alegre, eu acho que ele vai fechar com o Inter. Ele é de Porto Alegre, cara. O Inter é de Porto Alegre. Tá, o Lisca é da. É gaúcho, né? Então nada diferente disso. Ué, chega de drama? Mas que drama, cara? Não entendi, pessoal, às vezes é meio estranho. Chega de drama? Mas qual drama, cara? Eu tô falando com um cara aqui. Vocês estão vendo eu falar com um cara, ué. Qual é o drama disso? Vocês acham que eu tô fazendo drama? Pô, pelo amor de Deus, né? Manda muito não, senão ele vai bloquear. Não, eu só quero arrancar dele se ele foi sondado ou não. Só isso. Pergunta pro Lucha agora. Pro Lucha? Eu tenho o contato do Lucha, então vou mandar. Ó, agradecer ao Wilson. O Wilson mandou um pix aqui pra gente. Colaborou aí com o canal. Valeu, o Wilson. Muito obrigado, hein, querido. Tamo junto. Obrigado aí pela moral. Vou mandar então aqui pro Luxemburgo. Pera aí. Manda uma mensagem para Paulo Oliveira. Rapidinho, gente. Já sei que eu vou mandar aqui pro Lisca. Bom, mandei uma pergunta aqui pro Lisca que pode dar uma luz pra gente, tá? Vou tentar pegar a resposta dele e eu não vou mais encher muito o saco dele. E a gente vai começar a sondar outra área aqui, porque é assim, parceiro. A gente tem um lado aqui, aí no meu sentido aqui de apuração, eu já acho um pouco diferente, né? Enfim, eu achei estranho a resposta dele.
mandei uma outra pergunta aqui para ele, já agradecendo, mandando um abraço, para não ficar muito chato, e aí a gente espera a resposta, beleza? Deixa eu voltar aqui nos comentários. Luxemburgo, vocês querem que eu fale com o Luxemburgo? Eu tenho um contato com o Luxemburgo aqui, cara. Não vou chamar o de doido Lisca. Ele não vai gostar. Pô, cara, imagina uma abordagem minha chamando o cara de Lisca doido. Aí não dá, né? Inter anunciou o Aguirre. É verdade. É verdade. O Inter anunciou o Aguirre. Seedorf teria chance? Não. Já pode sair o Freeland. Temos o substituto. Ai, meu Deus do céu, vocês são muito engraçados, cara. O Elton, ele foi buscar a mudança. O Pedro disse: o cara mandou o um superchat na live do Brownie falando que se a mulher do Dursésio for maneira, é capaz do Valentim aceitar a outra. Caralho, velho, a galera é muito zoeira, mano. Será que está indo pro Inter? Não, gente. O Lisca é gaúcho, cara. O Lisca é de Porto Alegre. Devia estar em algum outro lugar e tá voltando para casa, normal. Manda pro Eduardo Batista. Cara, eu não tenho contato do Eduardo Batista, não, mas vou procurar aqui. Pera aí. Vou procurar aqui o Eduardo Batista. Você imagina que o Lisca vai pedir mais de 200k de salário? Cara, se ele pedir isso, já tá muito acima. Como eu falei, as informações que a gente tem é que ele ganhava cerca de 120, 130 mil reais no América Mineiro. Eu acho que ele vai pedir mais, né? Porque até porque o nome dele tá em alta, né, cara? Mesmo ele saindo lá do América, ele tá em alta, né? Deixa eu ver aqui. Chama ele pra live. Manda um abraço para o Messi. Hã? Messi? Luxemburgo aceitaria 150 mil? Pô, cara, não sei. Difícil de falar isso. Pera aí, a galera tá pedindo para eu falar com o Luxemburgo, né? O El no WhatsApp. Fala, doido. Qual é? Vai vir? Ai, meu Deus do céu. Tem contato do CR7? Claro que não, cara. O Elielson mandou: teu canal é show, mano. Obrigado, parceiro. Tamo junto. Valeu mesmo. O Daniel Dutra: fala, Elielson, saudação da Venegas. Essa saída do Chamusca vai contar naquele limite de troca de técnico? Sim, cara. Foi demitido, contaria sim. A não ser que o Botafogo faça algum acordo agora no caminho e coloque como demissão dele, entendeu? Tem essa forma de burlar essa parada aí, mas a princípio, Chamusca foi demitido, tá? Então conta pro limite, sim. Pera aí, gente. Lucha trabalhou de graça no Vasco, por que não aceitaria 150 mil? Cara, então, mas tem um ponto que é importante. Era final de campeonato, né? Tipo, era a reta final de campeonato. Você acha que o Luxemburgo vai ficar uma Série B praticamente inteira sem receber nada no Botafogo? Não tem como, né? Não tem como. Fiquei sabendo, GXB7. Fiquei sabendo sim, cara. Inclusive, você está intermediando a negociação, né, o seu pilantra. Bom, deixa eu mandar mensagem aqui pro Vanderlei, gente. Só um minutinho. Só um minutinho.
Luxemburgo. Cadê o Luxemburgo aqui? Deixa eu achar aqui o contato dele. Acha o Eduardo Batista uma boa? Ah, cara. Entre o Eduardo Batista e o Lisca, eu prefiro o Lisca. Sinceramente. Calma aí, gente. Cadê esse cara aqui? Achei. Vou mandar aqui mensagem para ele. O que que vocês querem saber do Luxemburgo? Se o Botafogo procurou ele, é isso? É isso que você. Gente, o Inter já tem técnico, gente. O Lisca não tá indo pro Inter. O Inter tem o Aguirre. Não tem possibilidade. Quanto ele quer ganhar, pô, mas aí não vai responder quanto ele quer ganhar, né, gente? Isso daí não existe, né? Não tem como eu perguntar pra ele quanto ele vai quer ganhar, ele não vai me responder, né? Então, mas o que vocês querem saber? Se o Luxemburgo foi procurado, é isso? Há um Manac fazendo gracinha aqui no. Pergunta pro professor se tem chance de assumir. Tá. Então, peraí. Peraí. Luxemburgo aqui. Vou mandar aqui mensagem para ele. Pergunta quanto ele quer. Gente, salário ele não vai responder. Não tem chance dele me responder quanto ele quer ganhar, né? Se houve contato com ele, tá? Eu vou perguntar se houve contato com ele, enfim. Peraí. Vou mandar aqui. Mandar ele entrar aqui na live. Pronto, mandei mensagem aqui pro Luiz. Vamos ver se ele responde. Beleza? Se ele não responder, aí eu não sei. O Lisca foi bem solícito, respondeu, foi de boaça. Legal demais o Lisca aqui no WhatsApp. Normalmente não é muito rotineiro o treinador responder assim, cara. Olha aí, a gente tá com 8.547 inscritos, hein? Tamo junto, hein, galera. Cresceu pra caramba o canal. Obrigado aí, a galera que chegou. Ó, se você chegou aí e você não é inscrito no canal, se inscreve aí, galera. A meta é a gente bater 10 mil até o fim do ano. Será que eu consigo? Depende de vocês, cara. Confere aí se você tá aqui acompanhando o canal. Confere se você já tá inscrito. Confere se você já deixou sua inscrição, beleza? Deixa aí tua inscrição. Tem 8.547 inscritos aqui no canal. Às vezes você tá aí assistindo, você esquece de se inscrever, cara. Então, dá essa moral aí pra gente, deixa esse like aí, se inscreve no canal. É muito importante sempre vocês ajudarem aí o crescimento do nosso trabalho. O trabalho é feito para vocês, vocês estão acompanhando aqui. Ih, rapaz, tem alguém tentando. Ih, rapaz, espera aí, velho. Alguém tentando hackear meu Facebook, hein? Se ferrou, hein? Ao vivo. Acabei de receber aqui o código para redefinir minha senha. Olha só, pera aí, mano. Calma aí, velho. Calma aí, mano. Pera aí. Mandei mensagem aqui pro Luxemburgo, gente. Vamos ver se
ele responde. Cadê aquela parada do Facebook aí? Acabei de receber aqui. Alguém saca disso, gente? Eu recebi aqui na mensagem de SMS o código para redefinir minha senha. Não tem perigo de alguém hackear nesse ponto, né? Com essa parada, né? Alguém sabe? O código tá comigo, né? Freelan permanece? Por enquanto, a Unisca tentando entrar no seu Face. Caraca, deixa eu até fazer uma parada aqui, mano. Pera aí. Ah, só se invadiu o seu celular. Só não mandar o código. Ah, então beleza. Então beleza. Se você clicar aí, sim, vão hackear. Então beleza. Então, tá, tranquilo. Mas deixa eu já até ativar a parada aqui no Instagram também, mano. Pera aí. Bom, enquanto isso, a gente tá esperando aqui a notícia do. Responder se o. Esperando se o Luxemburgo responde, tá? Se o Luxemburgo responder com o Lisca, a gente já fez contato. Como eu disse, o Lisca não respondeu. Fugiu do assunto. Cadê aquela parada aqui do Instagram, mano? O Botafogo vai mesmo trazer um diretor de futebol? Parece que sim. Calma aí, gente. Só um minutinho aqui. Peraí que eu fiquei tenso aqui, tá maluco? Logo no Instagram, no Facebook, cara, nem uso o Facebook, pelo amor de Deus. Autenticação de dois fatores. Está ativada. Ah, tá tudo com autenticação de dois fatores. Então tá tudo moralizado. Chupa! Quem tá tentando me hackear? Pô, pelo amor de Deus. Vamos ver. Luxemburgo nem visualizou a mensagem ainda, cara. Nem visualizou. Vamos ver se ele responde. Deixa eu voltar aí no. Ô, galera, continua aí dando a moral pra gente. Manda aí teu superchat, manda aí tua participação. Tá gostando da live? Tá gostando do nosso conteúdo? Deixa aí. Tá de saco cheio de ver minha cara? Fala também que a gente termina a live. Sei que você manda aqui no canal. Deixa aí o superchat, quer dar uma moral pra gente? O Pix tá passando aqui embaixo também. Beleza? Participa aí com a gente, por favor. Muda a senha, vou mudar. Aliás, já mudei. Freelan foi demitido? Por enquanto não, cara. Por enquanto não. Cadê? Deixa eu voltar aqui um pouco nas mensagens. Aí temos 1.000 likes, hein? Coisa linda, parceiro. Coisa linda. Obrigado mesmo, galera. 1.000 likes na live. Pô, tamo junto, hein? Muito obrigado. Se quiser mandar aquele superchatzinho pra colaborar com o canal, a gente fica feliz também. Claro que tem, não clicar em link. Não, ninguém me mandou link, não, gente. Apareceu só a mensagem de redefinição de senha, entendeu? Mas não cliquei nada, não. Vitor Oliveira falando para não clicar no link. Não cliquei não, gente. Nem abri a mensagem, para falar a verdade. Só apareceu aqui. Técnico estrangeiro com experiência, Luiz Pereira tá falando. Marcos Emerick, cheguei agora, o que o Lisca lhe respondeu? Cara, o Lisca foi muito solícito aqui, respondeu de boaça, falou que ficou feliz, que é muito legal a torcida querer ele no clube, mas ele só não respondeu se ele foi sondado pelo Botafogo. Ele fugiu da pergunta, assim, entre aspas, não quis responder, né? Fogão Net diz que o Lisca é o mais próximo, a gente falou isso aqui. Posta o código aqui. Ah, tá. Tá de sacanagem. O Lisca doido é a cara do fogão, o Rodrigo tá falando. Cara, eu vou falar aqui a parada pra vocês. Não é o meu técnico, assim, nossa, super fã do Lisca. Eu acho o Lisca maneiro, cara. Por todos os pontos dele, né? Eu acho o Lisca maneiro demais. Eu acho que esse doidão ia dar certo pra caramba no Botafogo, sabia? Eu acho que esse cara, principalmente assim, esse cara tem a capacidade de chegar e fazer esse circo pegar fogo, irmão. Tem que chegar um cara assim, mano. A gente precisa de um cara que chega e fala: ô, vambora, acabou essa porra, vambora, vamos trabalhar.
Né? Não pode botar um cara que chegue lá com aquele perfil calminho, né? Ai, calma, vamos trabalhar. Não, tem que ser um cara porradeiro no bom sentido da palavra, entendeu? Eu acho que o Lisca é isso, mano. Então, assim, eu não sou fã absoluto do Lisca nem nada, mas eu acho que é um perfil muito interessante, mano. Chegar um cara ali para botar fogo na parada, começar a bancar jogador, entendeu? Eu acho que precisa disso, cara. Na boa, na boa. Eu acho que precisa disso. Então, assim, mano. Vamos aguardar aí. Eu acho que é um bom nome no momento que o Botafogo tá vivendo, sinceramente. Precisa de alguém para chegar lá, chacoalhar a cara de todo mundo, entendeu? Fazer as pessoas entenderem onde estão. Sinceramente, mano. Sinceramente, eu acho que precisa disso, velho. Cadê? Podem ter clonado o teu número? Pô, tá brincando, não é possível. Ah, tem que clonar meu número, também tá ferrado. Tem nada pra. Não tem nada pra xeretar minha vida. Ativa a verificação em 2 etapas. Tá ativado já, parceiro. Se o Lisca vir, a base daí vai ficar boa. Ele dá uma moral pros jogadores da base. Elano no fogão, Elano, cara. Que Elano? Onde vocês tiram essa? O que acha do Rezende e Lúcio Flávio juntos? Sem cogitação, mano. Sem cogitação. Rony Marques. Ué, brincadeiras à parte, é possível esconder o Rafael Carioca, o Ricardinho, o Marcinho, Felipe Ferreira do novo treinador antes dele assinar? Ai, meu Deus do céu, vocês são muito bons, velho. E ó, olha quem chegou aqui, mano. Cadê? Olha quem chegou aqui. Lisca doido. Chamamos Lisca. Ô, Lisca, responde aí. Você foi soldado ou não foi pelo Botafogo? Responde aí pra nós. O Chamusca saiu, o Rian Rocha tá perguntando. Saiu, meu parceiro. Demitido. Demitido. Gonetti falou que o Lisca é o mais próximo. Sai da mica. Opa! Opa, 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 opa. Pera aí que tem novidade aqui. Zezinho tá elogiando o canal, obrigado. Pô, quem é a primeira vez que tá aí no canal, gente? Quem chegou pela primeira vez hoje aí no canal? Quem caiu aqui hoje pela primeira vez? Quem caiu aqui pela primeira vez, tá gostando? Pô, esse feedback de vocês é importante, galera. Se vocês estão gostando, se vocês não estão. É importante. O que que vocês acham que a gente pode melhorar? O canal é feito pra galera, parceiro. Então. Vocês são sempre muito bem-vindos aqui, com elogios e com críticas construtivas também. Vocês ajudam o nosso trabalho, sem dúvida alguma. Aí, tem uma galera nova aí, hein? Já se inscreveram aí? Inscreve aí, galera. Alessandro Caetano, eu, muito maneiro. Valeu, parceiro. Obrigado. Olha só, gente. Será que eu posso gravar isso aqui? Eita, notícia boa, hein? Notícia boa, hein? Calma aí. Eu tô ficando maluco, gente. Tem superchat? Deixa eu colocar o superchat aqui. O Arivaldo diz: vim pelo Twitter, muito maneiro o canal. Obrigado, Arivaldo. O Nelson Rios disse que já veio atrás do meu furo antes. JG Lifestyle, já te conhecia na live do setor, mas não conhecia o canal. Valeu, parceiro. Bem-vindo aí. O Edson Botafogo também está aqui chegando. Calma aí, gente. Vou mandar um áudio aqui, não tem problema vocês ouvindo. Pô, se tu conseguir, eu te agradeço, porque ele não me responde, não, cara. Já mandei 300 mensagens e ele não me responde. Ó, vamos tentar confirmar uma parada. Fica aí, hein?
Não é zoeira, não é fake news, não é nada disso, não. Nem tô prendendo vocês na live por nada, não. É verdade mesmo. Pintou uma informação aqui e a gente vai tentar confirmar. Informação boa, hein? Informação boa. O Francisco Souza mandou: plantão extraordinário. O que está acontecendo? Conte-me tudo, não esconda nada. Estamos contando aqui, Francisco. Os fatos estão acontecendo e a gente está falando. Vamos tentar confirmar essa informação aqui. Boa, boa. Informação boa, de verdade. Boa, boa de verdade. Não é zoeira. Só que, como eu disse, galera, eu tenho maior responsabilidade do mundo em soltar a informação para vocês. Então, a informação chegou, a gente vai tentar confirmar, tá certo? Chegando a confirmação, a gente solta. Beleza? Mas é boa. Grande Jedi, Jedi tá na área. Abraço, Jedi. Será que fecha ainda hoje? Pô, mano, não sei, velho. Aí eu não sei mesmo. O Wellington diz: fala, Bel, tem reunião daqui a pouco. Tô tentando, tô tentando. O Rogério Pereira botou: primeira vez, amei o canal, inscrito. Valeu, Rogério. Muito obrigado, parceiro. Obrigado mesmo. Pergunta se o Zidane tem chance. Vim através do canal do Bel, parceiro. Valeu, Huberto. Obrigado aí, parceiro. Seja bem-vindo. A gente está tentando chegar ali ao nível do Bel. É muito difícil, né? O Bel é bom demais, tá maluco. A gente tenta. Fale da nossa Itália. Pô, Itália, mano, tá maluco? Fiquei puto. Tem aqui? Ah, não achei não. Pô, eu torço pra Inglaterra, cara. Fiquei putaço. Tá maluco. O Juan Tenório, saí da aula pra ver a live. Ô, meu parceiro, tu não vai prejudicar tua nota, não. Pelo amor de Deus, hein? Pelo amor de Deus. Você é bom também. Obrigado, Alessandro. Obrigado mesmo. Você comparado com o Brown, então, tá maluco. Brown é meu grande amigo, meu irmãozaço. E eu sou fã do Brown. Brown é fera, mano. Brown é muito fera. Brown é um fenômeno, mano. Sem brincadeira. É que é um fenômeno. Ele é sensacional, ele sabe demais. Itália e Inglaterra é a melhor seleção. Ah, eu, pô, respeitei muito o título da Itália, cara. Foi merecido. É que eu torço pra Inglaterra de verdade, cara. Desde sempre eu torço pra Inglaterra. Seleção pra mim, cara, é seleção brasileira e seleção da Inglaterra. Eu paro, eu assisto, eu torço, eu fiquei muito bolado mesmo com a perda. Superchat de R$ 10 se cravar a saída do Freeland. Pô, mano, não vou fazer tu gastar R$ 10 com mentira, não, cara. Não tem como. A Olisca doido disse aqui que foi procurado, mas os valores assustam. Ai, meu Deus do céu, mano. Vocês são muito bons. Aqui, tem superchat aqui na área. Cadê o superchat? Marcelo Moreira, acho que fechou com Lisca. Será? Sei, cara. Cravar que fechou é difícil. Opa. Marcelo, brigadão aí pelo teu superchat, meu parceiro. Ô, galera. Quer contribuir com o canal? Tem 700 pessoas aí, hein? Quer contribuir com o canal? Manda aí o seu superchat, manda a sua pergunta, seu elogio, pode até ser crítica aí também, ó. Tem problema não. Ó, chegou mais um Pix aqui, hein? Deixa eu agradecer a galera. Pô, gente, obrigado aí vocês que. Sem brincadeira agora. Obrigado a vocês aí que estão mandando Pix, mandando superchat, deixando like, se inscrevendo no canal. Isso é muito importante, cara. Nosso trabalho aqui é totalmente independente, né? A gente tem gasto pra caramba pra fazer um conteúdo para vocês, ganhar até os jogos. A gente aqui cobre campeonatos de base. Ó, a gente tá voltando, hein, galera? A gente tá voltando. A gente vai fazer bastante conteúdo sobre base nos jogos. Vocês vão acompanhar aqui. A gente vai estar presente, acompanhando, tá certo? Então, essa ajuda de vocês aí, tanto com like, tanto com inscrição, mas também com superchat, com Pix, isso ajuda demais o nosso trabalho. Vocês não têm noção de quanto isso ajuda o nosso trabalho. Então, ó, muito obrigado mesmo. E aqui, ó, por exemplo, aqui, ó. Ó,
O que é disso ali? Eu não posso dar pix, mas posso me inscrever e deixar o like. Por favor, meu parceiro, ajuda de qualquer forma. A ajuda de vocês, cara, não é só financeira não, irmão. Vocês não têm noção da importância que é vocês apertarem o like e se inscreverem no canal. É muito importante, mano. Muito importante mesmo. O Arthur Miranda mandou aqui, ó, um pix pra gente. Muito obrigado, Arthur. Tamo junto. Tem mais um aqui, ó. Olha o Amarac Botafoguense aí. O Carlos Eduardo Mendes também mandou aqui um pix pra gente. Obrigado, Carlos Eduardo. Tamo junto, meu parceiro. Gente, pintou uma informação aqui. Eu tô tentando confirmar, tá? Se tiver a confirmação, eu falo pra vocês. Vou tentar confirmar. Se confirmar, eu acho que a maioria da galera que tá aí no chat vai gostar, tá? Eu acho eu que a maioria vai gostar. Live com Chamusca. Pô, seria maneiro, cara, entrevistar o Chamusca. Sim, sem dúvida, seria muito maneiro. Eu acredito que ele não aceitaria. Mas seria muito maneiro. Eu gostaria de ouvir o Chamusca, sim, sem dúvida alguma. Vamos lá. Deixa eu tentar ler aqui mais mensagens. Só um minutinho. Deixa eu ver se o Luxemburgo visualizou a nossa mensagem. Qual a chance do Ramon Dias retornar? Zero. Zero. Sendo bem sincero com vocês, zero. Gente, Ramon Dias está no mundo árabe, ganhando dinheiro pra caramba, com tudo que ele contrata, quem ele quiser. Chance zero. E o Ramon Dias tem um filme muito queimado no Botafogo. Eu sei que a maioria da torcida tem um apreço pelo Ramon Dias, né? Mas nos bastidores a história é um pouco diferente. Ramon Dias é chance zero. Mas, gente, ó, o Douglas bolado. Ô, Douglas, por que que tu tá bolado, cara? Tu não tá gostando da live, não? Mandou aí R$2 pra gente. Valeu, Douglas. Tamo junto, parceiro. Obrigado aí pela moral, hein? Tamo junto. Vou levantar o nome do Dorival aqui. Tô vendo aqui no Fogonet. Nada a ver, mano. Entendi porque que levantaram o nome do Dorival aqui. Ele negou. Pô. O que aconteceu nos bastidores com o Ramon? Rapaz, eu não sei se eu posso falar essa história não, cara. Não sei se eu posso falar essa história não, velho. Mas nos bastidores ele é meio queimado, entendeu? Pelo menos no Botafogo ele é um pouco queimado. A história não foi tão limpinha assim, vamos dizer, entendeu? Mas é uma história pesada. Eu não sei se eu posso contar essa história não, porque eu posso tomar um processo. Dorival está fazendo doce pra todo mundo. Não é, mano. Dorival, cara, ele tem um problema de saúde, cara. Com a família dele, entendeu? É um problema sério de saúde. Eu tive a oportunidade de conversar com o Dorival uma época atrás, né? E, pô, não é em relação a fazer doce, não, cara. É um problema de saúde sério na família dele, de verdade. Aqui, ó, o Douglas Boladão mandou: a notícia é que o Frila não é mais diretor de futebol. Será? Você que tá dizendo aí, eu não falei nada, não. Rogério Ceni está livre no mercado. O Rogério é que a gente falou, gente. O Rogério ganhava R$500 mil no Flamengo. É impraticável. O Rogério está em alta. O Rogério é demitido ou não no Flamengo? O Rogério, pô, foi campeão brasileiro agora. Vocês acham que o Rogério vai reduzir o salário dele, sei lá, em 50%? Se ele reduzir o salário dele em 50%, já tá caro pro Botafogo. Entendeu? Então, mano, é muito difícil, velho. Muito difícil. Eu diria que é impossível o Rogério Ceni. Só se ele resolver, dane-se, vou botar fogo ganhar 100 mil. Aí ele vem, né? O Paulo Ponte, primeira vez, canal bom, parabéns pelo trabalho. Obrigado, Paulo. Pô, muito obrigado a galera que tá aí pela primeira vez, cara. Legal demais. Sejam bem-vindos aí, vocês que estão aqui pela primeira vez. Sejam bem-vindos, fiquem à vontade. Canal aqui é assim, galera. A gente traz informação, a gente faz resenha, a gente brinca, a gente bate papo. Ó, quem quiser virar membro do canal aí, galera, clica aí pra virar membro do canal. Quem é membro do canal, entra no nosso grupo de WhatsApp.
Sempre a gente está trocando ideia com a galera lá, trazendo informações também. Vira e volta, a gente faz um sorteio com a galera também lá do grupo, para a galera ganhar uma camisa, algo do tipo. E todo domingo aqui no canal tem live com os membros. Quem é membro do canal, todo domingo entra aqui, participa de live com a gente. Então, se vocês quiserem virar membro, galera, só clicar aí embaixo, virar membro do canal, escolher o valor mais baratinho. Baratinho, baratinho mesmo você virar membro. Vocês ajudam pra caramba a gente. E a gente faz sempre aí umas situações aí bacanas com os membros do canal, beleza? Cadê, gente? Deixa eu tentar aqui ler algumas mensagens. O Winnie disse aqui, temos um técnico? Joga na roda, qual a informação nova? Calma, gente. Calma. Eu não vou jogar informação sem ter confirmação dela, tá? Não importa se é fake, só falo, El. Não, Luan, importa sim, cara. O meu papel aqui, a minha função no canal, cara, é informar o torcedor. Pra trazer desinformação, cara, já tem muita gente, velho. Não, eu não trabalho assim não, irmão. Desculpa. Já saí chutando o nome aqui. Eu poderia aqui falar, poderia entrar aqui na live, 700 pessoas aqui e falar, sei lá, 5 nomes que prováveis treinador. Aí daqui a pouco acerta. E aí eu vim aqui e falo, não falei, você viu aqui primeiro. Não, mano. Assim, eu recebi uma informação aqui e a gente está tentando confirmar. Se eu confirmar, eu trago a informação, tá? A informação confirmada eu trago, cara. Não dá para jogar ao vento aqui a informação para enganar vocês ou ludibriar vocês. Pô, mano, eu sei que eu até perco inscritos assim, né? Eu até perco... likes e tudo mais, a galera gosta disso, mas, pô, mano, eu prefiro ter hoje aí meus 8 mil e pouquinho inscritos de maneira limpa do que ter 50 mil inscritos jogando sujo com a galera, parceiro, desculpa, mas é minha forma de trabalhar, cara. Olha só, gente, deixa eu ver se eu posso falar isso aqui. Pedro Felipe, tá certo, Ed. Pô, valeu, cara. Obrigado pela compreensão. Tem gente que não compreende, não. Tem gente que fica puto comigo. Aqui, ó, gente, eu mandei mensagem pro Luxemburgo, tá? Vocês haviam pedido pra gente entrar em contato com o Luxemburgo. Eu mandei mensagem pro Luxemburgo, ele não me respondeu. Mas o meu parceiro, meu irmão, Daniel Browne, o Browne Fogo, acabou de me dizer aqui que ele apurou e que o Luxemburgo não foi procurado em momento algum pelo Botafogo. Tá certo? Então, mais uma vez a informação sobre o Luxemburgo. Ele não respondeu aqui a minha mensagem no WhatsApp. Na verdade, ele ainda não visualizou a mensagem. Mas o Browne acabou de me mandar aqui a mensagem aqui que eu vi. Ele não recebeu contato com o Botafogo em momento algum. Tá bom? Então é isso, mano. Tamo junto. Tá respondido aí. Pera aí, gente. Tem gente aí falando do Lisca, né, gente? Calma, gente, calma. Gente, vamos tirar de exemplo o que aconteceu na saída do Chamusca. Muita gente cravou o Chamusca. Vamos com calma. Vamos confirmar as notícias, tá bom? Tendo a confirmação, a gente vai falar, tá? Tem aqui o Edilson Silva, dos Donos da Bola, falando que é o Lisca, o novo técnico. Tá bom? É informação do Edilson Silva. A gente tá na apuração, galera. Eu não vou aqui cravar para vocês o que aconteceu, pois eu não tenho a informação. Se eu tiver a informação, eu falo aqui. Eu tô tentando apurar aqui.
com pessoas do Botafogo, tá? Então, assim, calma, vamos com calma. Eu sei que vocês estão aí ansiosos para saber informações, e eu vou fazer aqui mais uma mensagem aqui. E a gente vai tentar confirmar. Como eu falei, aqui a gente, quem estava aqui na live ao vivo, a gente fez contato com o Lisca, tá certo? O Lisca não respondeu sobre o interesse do Botafogo. Perguntei ao Lisca se de fato ele havia recebido o contato do Botafogo. Ele fugiu pela tangente. Ele fugiu pela tangente, ele não respondeu. E aí, como eu falei, cara, por experiência, por trabalhar nessa área há um bom tempo, por experiência, quando o treinador ou quando o jogador solta ou foge pela tangente do assunto, alguma coisa tem. Alguma coisa tem. Eu falei, teve outro profissional aqui que me bateram aqui, ó, esse daí é um nome forte pro Botafogo. Eu fui falar com esse profissional. Ele tá empregado aqui no Brasil, inclusive. Aí falei com ele, ele falou: olha, até agora, cara, em nenhum momento chegou alguma coisa do Botafogo. E falou: se chegasse algo, pô, ficaria muito feliz. Aí eu falei: olha, eu fiquei sabendo que seu nome está em pauta no Botafogo. Ele falou: pô, já fico muito feliz de meu nome estar em pauta no Botafogo, mas não chegou nada. Então, assim, foi uma resposta direta. O Lisca não respondeu. O Lisca falou: ah, eu tô voltando pra Porto Alegre agora, tal, né? E depois eu falei novamente da torcida, ele falou: ah, legal, a torcida tá querendo meu nome, e não respondeu, tá certo? Então, assim, a minha experiência, o que eu acompanho, né, de apuração de notícias e tudo mais, me indica que, assim, alguma coisa tem. Alguma coisa tem. Provavelmente ele deve ter recebido algum contato, deve ter recebido alguma coisa, mas preferiu não falar. Aí é o meu sentimento e a minha experiência, né, em assuntos desse tipo, tá certo? Então, assim, é o que eu posso falar para vocês. Então, aí pintou notícia aí que o Lisca fechou, né? Edilson Silva postou, beleza. Eu não vou aqui duvidar da informação do Edilson, de maneira alguma, mas porém eu vou ter responsabilidade de trazer a informação para vocês. É a informação dele. Eu estou aqui apurando, buscando informações. Estou, inclusive, em contato com uma pessoa do Botafogo aqui, duas pessoas do Botafogo, na verdade. Tendo essa confirmação, eu trago aqui para vocês, certo? Tendo essa confirmação, eu trago aqui para vocês, falo: ó, gente, é isso, tal. Eu não vou ficar aqui desesperado e começar a fazer vídeo chamusca, o Lisca é o novo técnico do Botafogo, vamos lá, mano. Entendeu? Então, assim, peço até um pouco de calma para vocês, eu realmente tenho muito cuidado em relação a isso. 1.200 likes, coisa linda, hein? Tamo junto, galera. Obrigado aí pelos likes, obrigado aí pela participação. O YouTube limitou a monetização desse vídeo, cara. Que brincadeira, hein? O vídeo que a gente vai ter mais visualizações foi limitado. Pô, não mostrei nada, não falei nada. Por que que limitou os ganhos? Pô, YouTube, aí você me quebra, hein? Aí o YouTube quebra a nossa perna. Pelo amor de Deus. Quebrou minha perna. Quebrou minha perna, o YouTube tá de sacanagem. Pô, parceiro, quebrou minha perna. Limitou os ganhos. Tipo, não tem monetização. Caramba, velho. Aí só ganha por. É, o maluco falou que vai de Pix. É, mano, aí a gente só ganha por Pix ou Superchat, entendeu? Caraca, velho. Limitou porque você já tá milionário. Pô, quem der, irmão. Deus abençoe suas palavras, mano. Caramba, velho.
Fecha e abre de novo. Pô, mas se eu fechar a live e fechar, mano. Se eu fechar a live e abrir outra. Pô, mano, vai ser difícil, velho. Aí eu vou perder a audiência da galera. Tem 700 pessoas assistindo. Pô, sacanagem, né, mano? Pô, sacanagem. Fiquei bolado agora. Mecânico chamusca, eu pedi a limitação. É verdade que o São Paulo sondou o Chay? Pô, mano, não tô sabendo, velho. Eles não justificam? Cara, eles podem até justificar, eu posso até falar. Mas, assim, já perdeu o momento em que todo mundo tá entrando e assistindo a live, eu perco toda essa monetização, entendeu? Não adianta depois, cara. Assim, tem 1.200 likes agora, né? Então, assim, eu vou perder toda essa monetização do YouTube nesse momento. Vai ficar para depois, entendeu? Aí depois, cara, o assunto tá batido e tal, a galera já vai mudar o foco, não adianta nada. Então, só ganho através. Pô, se vocês quiserem dar uma moral, vou até botar. Pô, fiquei bolado, mano, sério mesmo. Quiser dar uma moral, galera, manda aí o superchat, o Pix também tá aí na área, beleza? Pô, YouTube, você me ferrou, hein? Caramba, velho. É, vamos lá. Tuca Ferretti tem chance? Difícil, difícil, difícil. Muito difícil. Muito difícil mesmo. São Paulo tá de olho no Chay. Cara, eu não vi nada em relação ao Chay, não, cara, de verdade. Onde vocês viram isso? Lisca confirma. Gente, então, vamos lá. Mais uma vez sobre o Lisca, gente. Vamos lá. O Edilson Silva, nos A bola soltou que seria o Lisca, o novo treinador, tá? Só que como eu tô falando aqui, cara, como eu tô falando aqui, eu tenho o maior cuidado em relação a isso. Então, a informação é do Edilson, não tô aqui duvidando dele, mas tem 700 pessoas me assistindo, mano. Eu vou ter a maior responsabilidade do mundo de estar aqui, falando para vocês, tá? Então, assim, eu estou tentando confirmar a informação com pessoas do Botafogo. Se eu receber essa confirmação, eu falo aqui para vocês, é a informação dele. Eu, particularmente, não tenho essa notícia. Então, até como exemplo em relação à saída do Chamusca, teve 350 pessoas confirmando a saída do Chamusca. E ela não aconteceu naquele momento. Vai vir nota oficial, entrevista coletiva, dizendo que ele saiu, papapá, falaram um monte de coisa, né? E não aconteceu. Então, gente, vamos com calma aqui, vamos apurar, vamos trazer a informação de forma correta para vocês, tá certo? Estou em contato aqui com muita gente, estou mandando mensagem aqui para cinco pessoas ao mesmo tempo, apurando. Tem um parceiro aqui também ajudando na apuração, tá certo? Tendo essa confirmação, a gente traz aqui para vocês. Fechado? Mourinho, vem, vem, pô. O Chamusca poderia levar com ele o Ricardinho e Marcinho, pois é, mano. Faz outra live à noite. Bom, à noite tem uma galera que faz aí, né, mano? Eu já entrei mais cedo aqui na live. Caraca, aí. Vou te falar, chupa YouTube, hein? Recebi um Pix aqui irado, hein? Porra, mano, deixa eu agradecer aqui, peraí. Teu furo já saiu no Odia. Hã? O que que saiu no Odia, cara? Cara, tá vendo como é que é? Por isso que eu falo, olha a responsabilidade que tem, cara. Imagina se eu venho aqui e planto um fake news aqui, mano. Sai no Fogão Net, sai no Twitter, sai no Odia. Pô, cara, Deus me livre. Uma coisa que eu prezo muito, cara, é credibilidade, entendeu? Ter 700 pessoas na minha live acreditando no que eu falo, respeitando o meu trabalho, pô. Isso daí não tem preço, mano. Então, assim, eu tenho o maior cuidado. Henrique Paiva, caraca, Henrique Paiva mandou um pix aqui gordinho pra gente. Muito obrigado, Henrique. Caraca, de coração, irmão. Obrigado mesmo. Muito obrigado. Mandou um pix aqui recheado pra gente. Tamo junto, meu parceiro. Muito obrigado mesmo. Qual a sua opinião sobre os técnicos no Brasil e o que o Botafogo precisa para ter sucesso na Série B? Pô, mano, precisa de muita coisa, né? Eu vi a risada do Cezinha.
Cara, os técnicos brasileiros, cara, tem bons técnicos, né, cara? O que eu acho, assim, e a minha principal crítica ao Chamusca é em relação ao trabalho dele, cara. A gente não via um trabalho organizado, a gente não via uma proposta de jogo, a gente não via um esquema tático. E o Chamusca, cara, como eu falei, ele tava perdido, mano. Ele não tinha mais o vestiário. Quem acompanha aqui o canal, sei que tem muita gente nova aqui no canal, mas tem algumas lives aqui que eu falo, o Chamusca não tinha mais o vestiário. Não tinha mais. Muitos jogadores já não gostavam mais do trabalho dele. Muitos jogadores já não confiavam mais no trabalho dele, entendeu? Então, cara, um treinador que chega a esse ponto, cara, não tem como mais. Não tem como mais. O cara que perde o elenco, não adianta, cara. Ele pode fazer o que ele quiser, que os jogadores não vão comprar a fala dele, entendeu? E o Chamusca tava nesse tipo, cara. Então, assim, precisa de um cara que venha realmente para trazer novos ares, sabe? Respirar novos ares. Eu não sei se vocês viram. Deixa eu só apagar aqui o superchat aqui, ó. Opa, peraí que eu botei errado. Peraí. Aqui, ó. Francisco Souza, com a mudança no comando, vamos focar no Tatuí, o craque que está jogando no União Cacolense. Mas assim, não sei se vocês acompanharam, na última entrevista coletiva do Chamusca, eu fiz uma pergunta para ele se ele ainda acreditava no acesso, com todo o momento conturbado que vive o clube. Primeiro, eu já não gostei da resposta dele, que ele falou que quem vivia um momento conturbado era o time, não era o clube. Tá fora da realidade, né? Dizer que o Botafogo, o clube não vive um momento conturbado é até brincadeira, mas beleza. E aí ele falou que no Ceará, ele chegou uma vez no Ceará. O Ceará estava fora estava longe do G4, e ele chegou, deu novos ares ao clube, né? Deu novos ares ao time, e o time embalou e conseguiu, né, fazer uma boa campanha naquele momento na Série B. Ali ele deu a resposta do que deveria acontecer, cara, que era a saída dele, né? Ele na própria fala dele indicou que a saída dele era um artifício que o Botafogo poderia fazer. O próprio Chamusca respondeu isso. Então, assim, cara, é o que eu acho que deve acontecer. Cara, perdeu. Gente, quem jogou futebol aqui sabe. Eu joguei futebol e eu sei muito bem. O cara que não tem vestiário, esquece, cara. Esquece, esquece, esquece. Não vai rodar. Não vai funcionar. E o Chamusca, mano, não tinha mais vestiário, entendeu? Não tinha. Ele não tinha mais comando. Então, não tinha o um porquê mais você manter o Chamusca no comando da equipe. Não tinha mais o porquê. Vamos lá. Deixa eu ler aqui mais mensagens. Se eu joguei na base do Botafogo? Não, cara. Infelizmente, eu não joguei na base do Botafogo, Felipe. Joguei, não. Não tive esse prazer, cara. Não tive o prazer na minha vida de um dia vestir a camisa do Botafogo para jogar futebol, cara. Não tive. Infelizmente, cara. Mas eu fiz gol no Botafogo. Uma vez eu joguei contra o Botafogo, eu fiz gol de pênalti no Botafogo. E odeio bater pênalti. Bons tempos, bons tempos. Deixa eu ver aqui, gente, se temos novidades. É, ali, ó, o Vitor Rocha batou. Quando o jogador não confia ou não gosta do técnico, não tem como. Exatamente, mano. Exatamente isso. Teve sim, na Selefogo. É verdade, Fabi. É verdade, Fabiano Bandeira, meu amigo, meu irmão. Ô, Fabi, que hora é sua live hoje, Fabi? Tá de bobeira, Fabi? Quer entrar aí? Se quiser entrar, entra aí também, Fabi. Enquanto a gente vai apurando aqui as notícias. Real Madrid fez proposta pro Xai de 70 milhões. Pô! Comemorou o gol. Cara, juro pra você, eu voltei puto, mano. O jogo foi lá no Caio Martins. Eu voltei pra casa puto, mano. Puto mesmo, porque eu fiz o gol no Botafogo. Eu não gosto de bater. O Fabiano Bandeira tá aí. O Fabiano Bandeira sempre jogou futebol comigo. Ele sabe que eu não gosto de bater pênalti. 20 horas, eu e o Bessa. Boa, então 20 horas tem o Fabiano Bandeira, galera. Pô, fui bater o pênalti contra o Botafogo porque geral no time arregou, mano. De bater o pênalti, eu tive que bater. Eu fiquei putaço de ter feito gol, mano. Agora eu não consigo. Ah, Fabiano Bandeira, vai dizer o quê? Que você tem uma filha pequena pra cuidar? Pelo amor de Deus. Sacanagem. Pera aí, gente. Ele estava xingando muito os jogadores. Pois é. Pô, cara, será que eu posso falar uma parada aqui? Não vou falar, deixa eu falar.
Mas não tinha mais respeito dos jogadores, gente. A gente conversa com um ou outro ali, né? A gente sabe o que acontece no, nos bastidores ali. O cara não tinha mais respeito do elenco. Não tinha mais respeito. Não tinha mais. Caraca, olha o árabe ali. Fala, Uel, joguei. Cadê? Peraí, volta aqui, volta aqui, volta aqui, volta aqui. Cadê? Joguei 5 anos no Master Sócio do Bota. Tive a sorte de tabelar com o Maurício junto do Jami. Porra! O cara tirou onda, tá maluco? Que isso? Pelo amor de Deus. Tabelou com o Maurício e Jamir. Melhor que isso, só o Fabiano Bandeira, que tabelou com. Qual foi o grupo de rock, ô Fabi? O maluco foi o Guns? Foi o Guns que o Fabi jogou? Guns com. Jogou com Bebeto? Pô, tá maluco, Fabiano Bandeira é uma lenda. Tá maluco. Iron Maiden, olha lá, o Cadu falou exatamente, Iron Maiden, exatamente. Pô, Fabiano Bandeira jogou futebol com Iron Maiden, com Donizete, com Túlio Guerreiro, com Bebeto. Tá maluco, mano. Fabiano Bandeira é uma lenda do futebol. Ainda teve o prazer de jogar comigo ainda. Tá. Pra completar. Ai, meu Deus do céu. Desde que o El e o Fabiano Bandeira jogaram no Engenhão, a grama nunca mais foi a mesma. Pô, depois daquele dia de lá, mano, triunfal que o Fabiano Bandeira me deu 3 assistências para marcar 3 gols no estádio. Maluco, aquela grama nunca mais foi a mesma, porque a qualidade dos jogadores diminuiu bastante. Gente, quanto isso aqui, quanto a gente está resenhando aqui, batendo conversa, eu estou apurando aqui as informações, tá? Para quem está acompanhando a live aí desde cedo. A gente está trazendo informação. A gente já falou com o Lisca. A gente já mandou mensagem pro Luxemburgo. A gente está aqui plantão ao vivo. Você era atacante? Sim, cara. Atacante de lado de campo. Corri igual um condenado. Olha aí, estamos com 8.634 inscritos no canal. Que maneiro, hein, parceiro? Que maneiro. Crescemos bastante nessa live aqui. Obrigado aí para você que está chegando aqui pela primeira vez. Obrigado a você que está se inscrevendo. Se você é primeiro lugar aqui, parceiro, deixa teu like aí. Pô, maneiro, hein, cara? Estamos aí já caminhando para os 9 mil inscritos, hein? Coisa linda. Coisa linda. Mishka vai pegar o voo para o Rio. Papo chato. Pô, parceiro, se você achar que tá chato, cara, fica à vontade. Pode sair da live, ué. Pô, parceiro, os caras são muito rancorosos, pelo amor de Deus. A gente tá aqui conversando, batendo papo, tem 2 horas e meia de live. Pô, pelo amor de Deus, cara. Sem assunto, manda um abraço. Ô, JFC, poxa, procura outra live aí, cara, sem problema algum. Pô, parceiro. Você quer que eu invente notícia aqui pra te agradar? Desculpa, mano, mas eu não sou assim, não, parceiro. Tá tranquilo, tá? Pelo amor de Deus. Cara, você chegou aqui agora, parceiro. O canal aqui é assim, mano. É informação, é resenha, é brincadeira. Pô, tem essa não, mano. Pelo amor de Deus. Precisa ser ignorante nesse ponto? Eu, hein? Aqui, ó. O Eivaldo Neto mandou. Abre o jogo, El. Fala aí o BO do Chamusca. BO do Chamusca? Ah, qual BO, cara? Do Chamusca? Qual o BO do Chamusca, cara? Eu fiquei na dúvida. O BO do Chamusca? É, exatamente. A galera tá falando que depois do Edilson passar que o Lisca fechou, vamos esperar a confirmação. É exatamente isso que eu tô falando. BO com os jogadores. Ah, tá, cara. Não, então, mano, o que acontece é o seguinte. Não é um BO, né, exatamente. É que eu tava falando, os jogadores, a maioria deles já não tinha assim. Sabe o que que o cara não acreditar mais no treinador? Entendeu? É isso, mano. Os caras já não tinham essa confiança no Chamusca, entendeu? É isso que é o. Não chega a ser um BO, não é que o Chamusca brigou com. Um elenco, ou que o Chamusca brigou com os jogadores, não é isso não, tá? O que eu sei
é que os jogadores já não tinham mais a convicção ali do trabalho dele, entendeu? É isso que eu posso dizer, mano. Eles já não tinham mais a convicção, já não acreditavam tanto no trabalho dele. Alguns que eram substituídos nos jogos ficavam muito na bronca porque não entendia o que eles faziam, o que ele fazia, entendeu? Então é esse ponto que a gente pode colocar nesse momento. Calma aí, gente. Deixa eu só voltar aqui. Rogério Pereira, esses caras são muito chatos. Não, eu não ligo não, cara. Pô, eu sou mó tranquilo com isso, cara. Eu só acho que, pô, vim de grosseria na live. A live tá aqui fluindo tão maneiro, a gente tá com maior respeito aqui com geral, a galera tá brincando. Pô, só não precisa ser antipático, né? Vim com grosseria. Pô, não tá gostando, cara. Beleza, faz parte. Nem todo mundo vai gostar do meu trabalho, entendeu? Pô, pode sair da live. Se você não tá gostando, você fica ruim, né? Não precisa vir aqui, live não sei o que lá, pô, aí é brincadeira, né? Desculpa, mas, pô, não precisa ter essa grosseria, né? Aqui, ó, deixa eu voltar aqui rapidamente. Eu pulei algum superchat, gente. Aqui, ó, a zoeira aqui, ó. Olha a zoeira aqui, ó. O cara me zoando aqui, ó. Rony Márcio, Fabiano Bandeira era o cara que enchia as bolas e o El Gandula. Ô, Rony Márcio, você tá de brincadeira com a gente, hein? O Júnior Santos, poxa, El, meus sentimentos pela saída do seu grande amigo. Não fica triste o que fica as declarações de amor entre vocês. Que amigo, cara? O Chamusca? É, 11 de ouro, técnico estrangeiro tem chance? Não acredito, mano. Não acredito. Acho que não foi nem cogitado. Daniel Dutra, precisamos de um lateral esquerdo. El, você acha que consegue se adaptar? Lateral esquerdo? Pô, mano, não tenho físico pra lateral hoje, não. Antigamente cheguei até a jogar de lateral direito, mas hoje não tem como, não. O Anderson disse aqui, bora invadir a rede do Lisca. O Joquito, só o Chamusca sair que o canal do El chega a 10k. Pô, tomara, mano, esse é o problema. Meu objetivo esse ano é chegar a 10 mil inscritos. Pô, galera, se você que tá chegando aí pela primeira vez, se inscreve aí no canal. Se você gostar do conteúdo, pô, manda o link do canal pros teus amigos botafoguenses aí. Isso ajuda pra caramba a gente chegar nos 10 mil inscritos aí. Valeu? O Alessandro disse, duas notícias boas seriam o Lisca, novo técnico, freelance, sair da direção de futebol do Botafogo. O Vitor disse, seu físico era melhor que o Juan? Era. Pô, mano, era assim, era assim. Até hoje, cara, eu corro bastante, mas não do jeito que era, claramente, né? O Robert Rezende, o El, chaito demais. Eu tô com chai demais mesmo, mano. O MW, a live tá da hora. Valeu, parceiro, tamo junto. Mini Gaspar pulou o superchat, pulei, cara. Gabriel Anjos, fala, Léo, cheguei agora. Fala, Gabriel, tamo junto. Abre as portas do hospício. O Lisca está chegando cambada. O Wellington Fialho botou. O Vitor Rocha, o El também não é nenhum Globo News. Mário Vieira, o El, tu se mudou? Me mudei, cara. Tem um tempinho já. Tem aí uns 4 meses, mais ou menos. 3 meses, por aí. Deixa eu ver aqui. Thiago Feldman, depois de Edilson passar a crítica, fechou, vamos aguardar a confirmação. Fogão Forever. Não espero muito dessa diretoria. O Winnie Gaspar, que os jogadores. Ah, falando aqui sobre o BO que eu falei, né? Você quer o tal Fabiano Bandeira? Não, né, cara? Eu sou o Fabiano Bandeira? Deixa eu ver aqui a parada do treinador, eu falei, do Chamusca com os jogadores. Sabe quem tinha o maior BO com os jogadores na época? Marcos Paquetá. Esse tinha. Esse tinha. Wellington não dá ideia pra esse sem noção. Resenha tá show. Parabéns pelo canal e sucesso. Obrigado, Humberto. Rogério Pereira também tá aqui mandando mensagem. Gilberto Bastos, loucos. Preparando a camisa pro Lisca. O Diego Bucci também tá aqui. Estou curtindo a live. Valeu, meu parceiro.
Well, sua live está ótima, a interação faz a live ficar bem legal. Darcy está falando, obrigado, Darcy. Gabriel Paz, Edilson falou com Jesus que o Jesus estava voltando com o Flamengo. Caraca, ele falou isso? É? Mas ele cravou que o Jesus estava voltando com o Flamengo? Não, não vi. Mas eu não vou criticar, não, porque eu vou falar uma palavra para vocês. Os Donos da Bola é um dos melhores programas que tem no, na TV brasileira. Se bá, o melhor. Por quê? Mais à frente vocês vão saber. Mas se lembrem disso aqui. Fala quem o Botafogo vai contratar. Não vai sair daqui. Você tá desde sábado falando que ele ia cair. Pois é, a gente falava que tinha oportunidade, né, cara? Tinha chance dele cair, né, cara? Mas não tinha como cravar naquele momento. O Vitor Lopes, canal top. Tá de parabéns. Obrigado, Vitor. O Arivaldo disse aqui, acho que na hora de escrever o Lisca confundiu Porto Alegre com o Rio de Janeiro. O Alessandro, duas notícias. Ah, essa aqui eu já li. Lisca confirmado? Ainda não, Ine. O Davi disse, parabéns pelo trabalho. Sabe dizer até quando? Até quanto? Não, até quando temos salário garantido? Vamos sentir saudade de falar de campo e bola quando acabar a grana, as piores vierem. Tem plano B? Cara, ótima pergunta, parceiro. Então, pelo que eu fiquei sabendo, cara, a gente teria aí mais pelo menos 2 meses de grana para fechar o dinheiro que tem em caixa hoje. Pelo menos mais 2 meses. Plano B, mano. O plano B é o seguinte: o plano B é você conseguir arrumar patrocínio. O plano B é você vender jogador. É o plano B. E isso me preocupa bastante, né? O elenco já não é grandes coisas. Imagina se você. Ter que vender mais jogadores, né? Aí complica a parada, né? Darcy botou 100%. São quantos técnicos em pauta? Cara, falaram que seriam três treinadores em pauta, né? No caso aí, seria o Eduardo Batista, o Lisca doido, e aí mais um que eu particularmente não sei. Se confirmar o El como Lisca. O Dilton Cabel disse, você é muito bom, parabéns. Dilton Corbal, desculpa. Obrigado, Dilton. O Fábio Alves, primeira vez que vejo, já ganhou um inscrito, parabéns. Valeu, parceiro. Pô, obrigado, cara. Tamo junto. Aqui, tem superchat aqui, de duas rodas. Ana Laura nasceu trazendo ótimas notícias, abraços. Quem é Ana Laura, cara? É sua filha? É o quê? Diz aí, cara. Agora eu fiquei curioso para saber quem é Ana Laura. Sub-20 joga? Sub-20 é quarta-feira, gente. Quarta-feira, Botafogo e Atlético Paranaense no Cefate. O Edivaldo botou de boa, cara. Pela competência e seriedade, deveria bater 100 mil, não 10 mil. Pô, que isso, cara. Obrigado. Quem sabe um dia, parceiro. A gente tá trabalhando, a gente tá aí. Trabalhando, trazendo informações. Avante Verdão Oficial. Salve, salve, mano. Como está a situação da categoria de base do Botafogo? Será que não dá para usar mais? Mano, cara, um palmeirense aqui na live. Que maneiro, cara. Minha filhota alvinegra. Pô, que legal de duas rodas. Parabéns aí, cara. Saúde para sua filha, parceiro. Pô, que maravilha, hein, cara. Grande notícia. Saúde para sua filha. Parabéns, irmão. Muita saúde para ela. O Avante Verdão perguntou como é que tá a categoria de base do Botafogo. Cara, então, será que eu posso falar? Tem uma parada aqui, acho que eu posso falar. Eu vou falar aqui. Acontece é o seguinte, o Sub-20 tá muito bem, cara. O Sub-20 foi vice-campeão da Copa do Brasil, né? O Sub-20 chegou a estar em terceiro lugar no Campeonato Brasileiro. O Sub-20 tem uma geração boa. Para usar mais, cara, eu acho um pouco difícil, entendeu? Porque os jogadores do Botafogo, eles têm um problema de estrutura na base. Então, assim, subir por subir eu sou muito contra. Mas tem jogadores ali com potencial futuro muito grande, sim, cara. O Sub-17 está passando por uma fase de transição complicada, que está perdendo muitos jogos, mas é uma fase de transição. Os principais jogadores tiveram problema também em relação a lesões, né? Três ou quatro jogadores romperam o ligamento do joelho, né? E o Sub-15 está na semifinal. E aqui, eu vou soltar uma parada aqui para vocês, que não sei, não posso falar, mas não vou falar. Quinta-feira, o Sub-20. Vai ser transmitido o Sub-20, desculpa.
O Sub-20 vai ser transmitido pela CBF TV quarta-feira. Quinta-feira, a Botafogo TV vai transmitir a semifinal do Sub-15. Botafogo e Flamengo é o segundo jogo. Primeiro jogo foi na Gávea, foi 2-1 para o Flamengo. Segundo jogo, quinta-feira, no Cefat, e a Botafogo TV vai transmitir. Beleza? Deixa eu ver aqui. Calma aí que está chegando informação aqui. A gente está apurando, a gente está trazendo. Confirmado Lisca no Fogão, ainda não. Calma, gente. Muita calma nessa hora. Calma aí. Calma aí, calma aí, calma aí. A gente está tentando trazer informação. Pera aí, gente, só um minutinho. Um minuto, gente. Pera aí. Calma aí, gente. Só um minuto. Só um minuto. Só um minuto, só um minuto, só um minuto, só um minuto, só um minuto. Tem superchat? Calma aí. Deixa eu colocar o superchat aqui. A gente tá tentando aqui apurar as paradas, gente. Tá pintando notícia aqui. Estamos tentando aqui trazer. Quantos campos temos no Cefat? Cefat tem 4 campos, cara. O Douglas Boladão mandou. Well, fala logo que o Louco Abreu é o novo diretor de futebol e o Seedorf é o novo treinador. Não, cara. Tem nada disso não, parceiro. Aí é a sua vontade, cara. Daí não vai acontecer, não. Lisca é o novo... Gente, vamos lá. Novamente sobre o Lisca. Novamente sobre o Lisca. Tá todo mundo chegando agora na... chegando agora na live falando que ele tá confirmado. Foi informação do Edilson Silva, tá? Que o Lisca seria o novo treinador do Botafogo. Informação de, eu particularmente não tenho a confirmação, eu tô falando com muita gente aqui no momento, muita gente mesmo, tá? Aqui, ó. E ninguém me confirmou ainda o Lisca, tá bom? Pra quem tá chegando agora na live, eu já falei com o Lisca não confirmou nada, tá? Eu falei aqui ao vivo com o Lisca, então assim, gente, tem muita gente assistindo aqui a live, eu tô a live inteira tendo a maior responsabilidade do mundo de confirmar a notícia para falar com vocês. O Edilson Silva soltou, beleza, tranquilo, é a informação dele, tá? Eu não tenho informação e tô falando com pessoas do Botafogo aqui que ainda não me confirmaram. Então a gente tá na live aqui falando com vocês, batendo resenha, respondendo a pergunta de vocês, as dúvidas de vocês, respondendo possíveis nomes que vocês estão falando. Tá? E tô apurando. Então, se eu receber aqui a confirmação das pessoas que eu tô conversando, eu venho aqui no momento, aqui na live para vocês e falo, ó, galera, é isso, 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 isso. Eu recebi aqui uma informação boa e tô tentando confirmar ela com pessoas do clube, tá? Eu recebi uma boa informação aqui, tô tentando confirmar. Se eu confirmar, eu solto, tá? Eu não vou ficar aqui chutando porque... A gente está aí a... Caramba, a gente está 2 horas e 40 na live. Durante essa live, já me bateram 4 nomes aqui. 4 nomes, tá? 4 nomes foram me passados aqui. Um, eu já falei com o profissional, tá certo? Um, eu falei com o próprio profissional, com o próprio treinador. Falei com ele, o cara falou, ó, até agora não chegou nada para mim, não. Entendeu? Então, assim, a gente está apurando, tá chegando junto aqui... Então, eu sei que soltou na internet, eu sei que foi falado já em Twitter. Porém, gente, eu não vou embarcar na onda na primeira informação que aparecer. Eu vou buscar a informação, vou buscar a apuração. Estou aqui com pessoas fortes do Botafogo também em contato.
Já busquei contato com o Lisca, né? E estamos trazendo as informações para você. Se, inclusive, eu já mandei novamente uma pergunta para o Lisca aqui sobre essa situação. O Lisca está respondendo aqui legal, tá? Então, se a gente tiver uma informação mais concreta, a gente passa aqui para vocês, beleza? Ó, já acabou de surgir outro nome aqui, ó. Tá vendo como é que é? Tá vendo como é que é? Acabou de surgir outro nome aqui para mim. Acabei de receber uma mensagem com outro nome sondado. E é assim. Se eu for soltar todos os nomes que chegaram aqui para mim, parceira, a live não vira uma live de informação, vira uma live de desinformação. Você vai sair daqui com 300 nomes na tua cabeça e não vai saber quem é. Agora, olha que legal, gente. Olha que legal. Pô, desculpa, mano. Mas tem uns caras que. Os caras vivem outro mundo. Abri aqui o fogão net para ver. Técnico do Mirassol sondado. Pô, foi aqui que deu essa informação, meu parceiro. Foi a gente que trouxe aqui. Não é que ele foi sondado. A gente trouxe a informação que ele é um cara que tá no perfil que o Botafogo procura também. E poderia ser ele também o nome. Estaria no pote, entendeu? Mas olha isso aqui, gente. Eu quero a opinião de vocês aí no chat que estão me acompanhando. Presta atenção. Presta atenção nisso aqui. Presta atenção nisso aqui. Comentarista critica Botafogo por demitir Chamusca. Abre aspas. Ruptura é tiro no escuro. Tem tudo para dar errado. Fecha aspas. O colunista do Extra, Gilmar Ferreira, opinou em seu perfil no Twitter sobre a demissão do técnico Marcelo Chamusca do Botafogo. O jornalista acredita que havia evolução ofensiva no time e que o tempo poderia trazer os ajustes necessários. Para Gilmar Ferreira, a aposta do Botafogo em demitir é arriscada e tem mais chances de dar errado. Aí o Gilmar falha. Com falhas sistêmicas na defesa, o Botafogo de Marcelo Chamusca levou 13 gols em seus últimos 7 jogos. No período, venceu um só confronto, deixando sob suspeita o sucesso do trabalho. O time evoluía ofensivamente com um padrão de jogo. Opa! Padrão de jogo! Caramba! Botafogo tinha padrão de gente! Vocês estão errados, tá? O Botafogo tinha padrão de jogo. Mas ainda não mostrava consistência defensiva e a montanha dos pontos corridos se escala com solidez na marcação e eficiência em finalizações. Combinação que só vem com jogadores acima da média ou com um ajuste que o tempo traz. A ruptura é outro salto no escuro. Ah, tá bom. Então o time. Ah, entendi. Então o time só joga se tiver jogadores acima da média. Então não existe futebol no Brasil, né? Não existe futebol no Brasil. O time de futebol só joga se tiver jogadores acima da média. Ah, então não precisa de técnico. Ué, jogador acima da média? Um time de futebol só funciona com jogadores acima da média? Então precisa de técnico no Brasil. Pô, beleza. Menos um gasto. Contrata jogadores muito bons e deixa eles virarem treinadores. É simples. Poxa, olha aí. Temos a missão pra gente. Pô, tá de brincadeira, né? Tá de brincadeira, né, mano? Porra. Ah, não, aí é sacanagem, cara. O cara de brincadeira comigo. É, o Marcos Zanetti botou, Fortaleza tem um bom jogador acima da média? Pois é, o Fortaleza mostra um bom futebol, não mostra? Pô, esses caras viajam na maionese, mano. Pô, pelo amor de Deus, cara, com todo respeito. Tá de brincadeira, mano. Pô, fica calado pra dar uma fala dessa, né? Pelo amor de Deus. Olha só, gente. Pera aí, gente. Ai, meu Deus do céu. Complicado, hein? O cara, caramba, tô tentando ler as mensagens aqui, mas tá pulando. Gente, deixa o like aí, por favor. Participa com a gente, manda sua mensagem, manda sua participação, manda o seu like. O superchat tá aqui, se quiser dar moral, o Pix também tá passando aqui embaixo. Se inscreve no canal, vamos que vamos, hein, gente. Tamo aqui. Ai, Jesus do céu. Aqui, ó, surgiu outro nome. Vamos apurar aqui. Nome falado bastante na live. Vamos apurar aqui. Ai, meu Deus do céu. Vamos lá. Mais um nome, mais um nome. Eu só espero que o Botafogo anuncie logo esse novo treinador, cara. Que se não, vai ser um negócio de maluco, de não dormir. Calma aí, gente.
O que acha do Jair Ventura? Muito bom, longe do Botafogo. É o que eu acho. É o que eu acho. Bom, peraí, gente. Só um minutinho. Vai ser o Rogério Ceni? Chance zero. Chance zero. Calma aí, galera. Estou apurando aqui mais uma informação sobre um outro nome que surgiu aqui, um nome falado aqui na live. E acabaram de me passar aqui que foi sondado. Então vamos tentar. Vamos tentar trazer aqui. Ai, meu Deus, é hoje que eu piro. Bom, vamos ver. Galera falando sobre o Freeland, né? Sai o Freeland. Cara, eu sinceramente acho que o Freeland não sai, não, tá? Sendo bem sincero com vocês, eu não acredito que o Freeland sai, não. Aí, ó, mais um aqui, ó. Peraí, gente. Vamos lá. Vamos ler aqui mais mensagens. A gente tenta sondar, a gente tenta trazer informação. Vamos que vamos. Caramba, deu fome, hein? ATS Serviços e Vendas. Meu nome é Cláudio Boca. Muito boa a sua live, empatia pura. Obrigado, irmão. Pô, valeu mesmo, cara. Tamo junto. Obrigado aí pela sua mensagem. Obrigado aí pelo seu carinho. Tamo junto. Vocês almoçaram, gente? Eu não almocei, não. Entrei na live aqui e deu ruim. Tô cheio de fome. O que aconteceu com o zagueiro Everton do Sub-20? Ele não tem jogado. Ele tá um profissional, cara. Ele jogou a última partida pelo Sub-20, mas ele tá no profissional. Ai, Fogão Net afirmou o Lisca. Não foi o Fogão Net, gente. Foi o Edilson Silva, gente. Por favor, me ajuda. Me ajuda a te ajudar, gente. Tem chance com o Zago ou o Tuca? Não. Não tem. Depois do anúncio oficial, você pode dizer que nomes foram esses? Cara, é difícil de eu falar, Leonardo. Porque tem alguns nomes que estão empregados, entendeu? Então, assim, é meio difícil soltar. Eu não sei se o profissional queria. Normalmente, os caras que são empregados no futebol, eles não gostam de serem falados assim, entendeu? Aí é um pouco mais difícil. Não sei, não depende de mim. Por isso que eu tô tendo o maior cuidado do mundo de falar as coisas, entendeu, cara? Até pra gente não ficar mal com o profissional também. Ainda mais os que estão me respondendo, né? Esse é pseudo-comentarista, um jornalista que era amigo de chefe de redação. Ele cobriu uns plantões, ele ficou devendo mandar ele acompanhar o futebol. Caraca, o cara mandou aqui. Na risca aqui, mano. Ô louco. Eu acho que vai sair uma matéria já já com o um nome. Tá? Eu estou aqui em contato com alguns jornalistas também. Enfim, eu estou em contato com um jornalista aqui também. E eu acho que vai sair na imprensa já já um nome que vocês vão saber. Faz uma pausa e coloca os vídeos do Dodô. Ai, meu Deus do céu. Eu acho que vai sair um nome já já na imprensa de um nome que foi sondado pelo Botafogo, tá? Eu tô acompanhando aqui. Vamos ver se já saiu, inclusive. Deixa eu dar uma olhadinha aqui.
Peraí, gente, deixa eu fazer uma tweetada aqui, porque tem um monte de gente criticando, tem um monte de jornalista criticando a saída do Chamusca. Só um minutinho. Um minutinho, gente. Bom, deixa eu dar uma olhadinha aqui para ver se já saiu. Eu acho que vai sair já, já num jornal aqui do Rio de Janeiro, num grande site aqui do Rio de Janeiro. Opa, recebi um áudio, hein? Vamos ver aqui. Rapaz, eu tô ficando maluco. Ai, Jesus amado, peraí, gente. Peraí. Só um minutinho, gente. Olha só, hein? Olha só, hein? Estou ouvindo, vazou, vocês vazaram. Cheio de mentira, vocês não ouviram nada. Não ouviram nada, seus mentirosos. Well, você é humilde demais, continua assim, irmão. Pô, que isso, irmão? Tamo junto. Ser humilde não é. Ser humilde é algo tão normal, né, cara? Não deveria ser nem ser elogiado, né, cara? É até estranho você receber um elogio que a gente é humilde, né, mano? Pô, mas obrigado, cara. Olha, deixa eu ver se eu posso soltar aqui, mano. Pera aí. Deixa eu só colocar aqui o superchat. Só um minutinho. Calma aí, gente. Deixa eu achar aqui, peraí, que eu tô meio perdidão aqui. Ah, o Fabiano Bandeira falando que vazou também. É, Fabiano, tu vai ver só. Vai ter tua live aí também, tu vai ver se eu não vou te zoar. Peraí, se eu não vou te zoar. Aqui, ó. O Clebson Leonardo. Gosto dos nomes do Lisca e do Eduardo Batista. Espero que um. E você? Eu também gosto, cara. Espero que um dos dois venha. A música foi um barato que saiu caro. Abraços. E aí eu falo novamente, que eu sempre falo aqui, né, meu parceiro? Caro é continuar na Série B. Não tem jeito. Caro é continuar na Série B. Você é muito competente mesmo. Parabéns. Obrigado, irmão. Marcos Paquetá já. Tá maluco? Marcos Paquetá, mano. Aí, o Marcos Paquetá. Agora eu posso falar. O Marcos Paquetá, na época que ele saiu, os jogadores do Botafogo me mandavam mensagem. Tipo, cara, ele vai cair. Ele vai cair, pelo amor de Deus. E quando ele caiu, eu recebi o print do grupo de WhatsApp dos jogadores comemorando que ele tinha sido demitido. Vocês têm noção? Negócio bizarro, mano. Caraca, tô com fome. Calma aí, gente. Well, por que você faz um Pix pra ajudar o Manga? Manga? O que aconteceu com o Manga? Eu não tô sabendo, cara. Pera aí, gente. Ih, tava com o áudio aberto.
Agora pode ter vazado mesmo. Cacete. Pera aí, gente, só um minutinho. Gente, olha só, eu posso soltar aqui, não tem problema não, até porque isso já foi falado, né? Aí, vem uma informação aqui, vem uma informação ali. Caramba, velho. Por isso que eu falo, gente, não é fácil não. Ó, tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete conversas abertas, todas com apuração. Uma eu recebi um assunto, a outra eu recebi outra. Mas o que eu posso falar para vocês é o seguinte. Peraí, deixa eu encaminhar aqui uma mensagem rapidinho. Ai, meu Deus do céu, tá complicado, peraí, deixa eu só encaminhar aqui uma mensagem rapidinho. É quase a CPI, mano, isso aqui. A gente pega informação aqui, pega informação lá e aqui, ó. Opa! Ai, meu Deus do céu, mais uma. Ai, Jesus. Ei, gente, eu tô ficando maluco, cara. Ai, meu Deus do céu. Tá de caô. Pô, mano, não tenho a menor necessidade de mentir, cara. Eu tô há 3 horas aqui na live mentindo. Pô, pelo amor de Deus, né, cara? Aí. Bom, o que eu soube aqui é o seguinte, galera. Deixa eu só encaminhar uma mensagem aqui, porque tá sinistro, caralho. Cadê a mensagem aqui? Cadê? Encaminhar. Bom. Putz, encaminhei pro lugar errado. Ainda bem que foi para um grupo. Caraca, mandei pro lugar errado. Não, de boa. Bom, o que eu soube é o seguinte, cara. João Kleber. Pô, mano, não é só João Kleber assim. Pô, tá de sacanagem, né? O que eu soube é o seguinte aqui. Uma pessoa, a gente pode dizer, forte também, né? Que tem bastante conhecimento em relação ao Botafogo. Me afirmou aqui que é realmente o nome é o Lisca. O nome é o Lisca, que 99% assim de que ele é o nome que o Botafogo quer, tá? Só que não está fechado, tá? E aqui eu recebi de duas pessoas diferentes. Três, na verdade. Não está fechado, tá? Então, assim, essa questão de que ele já foi negociado, já foi fechado e tudo mais, tá? Então, pelo que a gente está acompanhando aqui, parceiro, não procede. Não procede. Tá bom? É a informação que a gente tem aqui. Acabei de receber essa informação. Acabei de receber essa notícia. É o Lisca o nome preferido do clube. É o Lisca o nome que o Botafogo vai buscar, tá? É o primeiro nome em pauta, porém não está fechado. Tá certo? É a informação que eu acabei de receber hoje. Não está fechado, mas é o nome, o primeiro nome. O primeiro alvo da diretoria é o Lisca, é o plano A. Depois mirariam possivelmente outros nomes que a gente pode apurar aqui e a gente está trazendo para vocês. Tá bom? Então, é uma notícia mais concreta em relação ao que muita gente vinha falando aí. A gente está apurando aqui, apesar de uns engraçadinhos aí chamar a gente de João Kleber, a gente está apurando, a gente está trazendo notícia, a gente está buscando informações e a informação que eu posso trazer para vocês agora, nesse momento, é essa.
que ele é o nome, porém ainda não estaria fechado. Beleza? É isso que a gente pode dizer para vocês. Por hora, por hora. Aí as coisas vão mudando, as coisas vão acontecendo. Daqui a pouco a gente pode trazer uma nova informação, tá certo? É isso que a gente pode fazer aqui para vocês. A gente tá, esse trabalho aqui, cara, normalmente a gente faz aqui, né, sozinho, né, conversando com as pessoas. Eu tô fazendo na live. A live tá maneira, a live tá legal. Pô, a galera tá gostando. Eu tô fazendo aqui direto na live, entendeu? Eu tô apurando, vocês estão vendo. Então, mano, é isso. A gente está trazendo a informação aqui ao vivo para vocês, apurando ao vivo, né? E vamos que vamos. Isso é o que a gente pode dizer agora para vocês. O nome em pauta, o primeiro nome do Botafogo é o senhor Lisca Doido. Tá bom? É informação. O que que eu ia fazer aqui que eu esqueci, meu Deus do céu? Ah, eu ia ler a mensagem de vocês, né? Pera aí, gente. Calma aí. Ó, Luxemburgo respondeu falando que não recebeu contato do Botafogo. Mais um, hein? A gente havia perguntado lá atrás pro Luxemburgo. Luxemburgo acabou de me responder. Não recebeu contato do Botafogo. Mais uma vez, já havia saído essa notícia no Fórum Net. O Browner também tinha comentado, eu falei aqui. E o Luxemburgo acabou de me responder aqui no WhatsApp que não recebeu contato do Botafogo. Beleza? Então tá mais uma informação aí, ó. Estamos ao vivo, galera. Apurando ao vivão aqui, com vocês aí acompanhando. Muito obrigado a todo mundo que está acompanhando. Muito obrigado pela audiência, pela moral. Vamos que vamos. Vamos trazendo informação, as coisas aparecendo, as coisas surgindo. A gente vai falando. Vamos que vamos, gente. Tá maneiro. Eu tô gostando de fazer a live. Vocês estão gostando? Eu tô gostando. Apesar de ter uns engraçadinhos aí, eu tô gostando. Ó, e continue dando like aí, continue se inscrevendo no canal, dá essa moral pra gente. Se você quiser mandar um super chat, igual o nosso amigo aqui, o Clebson mandou, manda o seu super chat aí, importante para ajudar o canal. Se você quiser mandar um pix aí também, é importante para ajudar o canal. Ainda mais que o YouTube, pô, YouTube limitou a nossa monetização nesse vídeo, não sei por qual motivo, mas deu uma ferradinha na gente. Se você quiser dar uma moral pra gente aí, parceiro, tamo junto. Ó, deixa eu ler aqui algumas mensagens, vamos lá. A gente apura, para, volta, lê mensagem. O Vitor disse aqui, well, o que o Paquetá fez para conseguir tamanha inimizade com o elenco em um mês? Na verdade, é o que ele não fez, cara. Os jogadores do Botafogo na época, eles não conseguiam entender o que que o Paquetá fazia, entendeu? Era simplesmente isso, eles não conseguiam entender. Os caras, eu conversei com muitos jogadores na época que falavam, mano, a gente não consegue entender o que esse cara quer passar pra gente. Os jogadores, mais de um jogador falava que tinha preleção, tinha tudo aquele esquema de preparação para o jogo, mas que quando chegava na partida, os caras conversavam ali entre eles e eles definiam como o Botafogo ia jogar, entendeu? Os jogadores faziam isso, mano. É um negócio de maluco, mano. Negócio de maluco. Deixa eu responder aqui uma pessoa importante. Só um minuto. Se vocês pudessem ver aqui. Ai, meu Deus, é muito bom isso aqui, cara. Ai, se vocês pudessem ver. Daiane Nunes, na verdade. Vanderlei Luxemburgo. Canal do UEL tá sendo bombado hoje. Amém, irmão. Pô, muito obrigado a vocês que estão acompanhando, cara. Só agradecer a vocês aí, de verdade. Cadê? O Jonathan Barros, com o Lisca ou a gente bamburra ou se arrasa de vez? Até que vai dar certo. Paquetá falava árabe. Eu acho que era isso. Câmara dos Deputados vota nesta quarta projeto de Sociedade Anônima do Futebol. O Christian está falando aqui. Boa, Christian. Jonathan Barros, com o Lisca. Não, isso aqui eu já li, desculpa. O Arival, tem negociação em andamento pelo Canu ou Navarro? Vou ter informação sobre isso já já, irmão. E quem contrata um técnico como esse? Pois é, irmão, inacreditável.
Naheem Chagas. Well, segundo Anderson Mota, Paquetá propôs treino integral e jogadores recusaram. Pô, isso daí eu não tô sabendo não, cara. Não lembro, mas eu lembro que os caras ficaram malucos na época. Maluco, maluco, maluco. Os caras. Irmão, quando o Paquetá foi demitido, foi festa. Eu recebi print do grupo dos jogadores. Os caras mandando, aê, não sei o quê, pá, comemorando, velho. Bagulho de louco. O Daniel Brito, parabéns pelo trabalho, irmão. Obrigado, parceiro. Tamo junto. Tá vendo nudes? Que nudes, cara? Tá doido? Manda a rapaziada se inscrever. Ô, galera, se inscreve aí no canal. Pelo amor de Deus, deixa o like. Vamos que vamos. Kleber Leão, cara, muito feliz de ver seu canal bombando. Você merece muito. Obrigado, Kleber. Kleber tá aqui desde sempre também no canal. Tamo junto. Essa aqui eu já li. Alexandre, se o Lisca já é doido, quando chegar no Botafogo vai ficar maluco. Ai, meu Deus do céu. Muito bom. O Pedro Luiz. Que contrata um técnico decente agora? Não tem grana? Eles que se virem, não é problema nosso. Tragam Luxemburgo ou Lisca. A economia agora vai levar a gente para a Série C. Concordo plenamente, irmão. Concordo plenamente. Fala notícia boa, Well. Quem vai revelar o técnico? Pô, mano, ô Bruno, eu confesso para você, eu não tô nem querendo ser o primeiro a revelar o técnico, cara. De boa, não tô nem com essa preocupação no momento de dar o furo, como a galera brinca, né? De quem vai ser o técnico do Botafogo. Eu quero trazer informações concretas para vocês, né? Quero trazer informações concretas para vocês. Cara, vamos tentar trazer uma notícia maneira aqui agora. Tá acontecendo uma parada aqui que vocês não estão podendo ver. Calma aí, gente. Eu tô conversando com uma pessoa aqui bem maneira mesmo. O Chão de Trindade. Well, parabéns pela sua responsabilidade em uma sociedade que todo mundo quer dar notícia, custe o que custar, ver alguém fazendo certo é legal demais. Um abraço. Obrigado, Xande. Tamo junto, cara. Obrigado mesmo. Estão falando de Eduardo Batista, o Romilson tá falando. Romilson, o Eduardo Batista a gente falou aqui na live. É um nome especulado, sim. O Wellington diz, nem me preocupo. Em dar o furo, não, cara, não me preocupo mesmo, não. Mas é, cara, não adianta eu querer ter uma vontade de falar as paradas para você. Por exemplo, eu poderia agora muito bem bancar aqui o Lisca é o técnico do Botafogo, porque assim, ele é o nome que o Botafogo quer. A gente já trouxe essa confirmação aqui no canal. Eu já confirmei com algumas pessoas. Ele é o nome que o Botafogo quer. Eu poderia cravar aqui para vocês, ó, o Lisca é o novo técnico. Porque, cara, tem chance de ele ser o novo técnico. Tá certo? E aí lá na frente, mas assim, eu não sei se ele vai fechar. Aí lá na frente acontece, eu falo, aí eu não falei, eu fui o primeiro. Mas, mano, pra mim não funciona assim, cara. Então, assim, eu não tenho confirmação. Ele pode ser o técnico? Pode, mas se eu não tenho confirmação, não falo, cara. Eu funciono muito assim, cara. Eu prefiro. Eu valorizo muito, muito a credibilidade que as pessoas têm no meu trabalho. Muito, muito. Então, mano, não é um furo de notícia que vai fazer você se tornar o bambambam da notícia ou não. É a credibilidade. Entendeu? Então, não adianta você querer ser o primeiro em tudo, cara. Não, não, isso daí não vai trazer credibilidade a você. Entendeu? Então, assim, estamos buscando as notícias, né, trazendo tudo certinho para você. Assisti você na Almanac, se não me engano, e fiquei teu fã. Teu canal é bom demais, mano. Valeu, Raul. Obrigado, cara. Tamo junto. Tem alguma contratação de zagueiro? Cara, deve acontecer sim, tá? Contratação de zagueiro, mas eu acredito que agora ela esteja paralisada por conta da mudança de treinador, né? Vão dar uma segurada para ver se o novo treinador aprova, acredito eu. Mas tinha sim alguns nomes encaminhados. Deixa eu só responder aqui. Calma aí, gente. Calma aí, calma aí. Calma aí, calma aí. Isso aqui é importante.
Aí, vamos tentar trazer aqui uma informação importante, já fugindo do assunto de treinador, tá? Outra informação, vamos lá. Vamos ver aqui. Eduardo Batista é muito fraco, Botafogo não é Mirassol. Eu não acho ele fraco, não, cara. Você acha ele fraco? Eu não acho ele fraco, não. Oh, meu Deus do céu, o pessoal me ligando agora, não é hora de me ligar, gente. Pelo amor de Deus. Cadê? Peraí. Deixa eu me achar aqui. Não foi o Fogão Red que falou do Lisca, gente. Edilson Silva. Tá certo? Edilson Silva. Do melhor programa que tem, os donos da bola. Melhor programa que tem, melhor, disparado. Um dos melhores programas que tem, mano. Gosto muito. A Aerolisca. Pô, a Aerolisca é um pouco demais, hein? Cadê? Como está o Renzo? O Renzo tá se recuperando, cara. Tá na transição. Ele operou o joelho, né? O Wagner disse, diz que é a cara do Botafogo. Xilingue ucraniano, já respondi. Eu tô falando sério dos donos da bola, tô falando sério. Daqui a um tempinho vocês vão entender por que eu tô falando isso. Eu tô falando sério, é. Melhor programa que tem, tá doido? Cadê, gente? Fonte segura, Jair Ventura está fechado. Bom, ele não está aberto para receber notícias. O Edivaldo, dá para perguntar para o Lucha se ele aceitaria o projeto por um valor em torno da realidade do Fogão? Cara, eu posso até perguntar aqui para o Luxemburgo, mas eu não acredito que ele vai responder sobre valores para mim, entendeu? Eu não acredito, sinceramente, cara. Vou gastar um cartucho à toa, entendeu? Caraca, aí recebi a notícia maneira aqui. Peraí, tô deixando vocês ansiosos, né? Desculpa, gente, porque vocês são meus amigos já, mano. Peraí. O Evandro Pedro disse, tá certo, El, tem muitos querendo dar o furo primeiro. Kleber Leão, El, deu o furo que o pintado vem aí. Pintado? Não, cara. O Douglas Luiz, eu vou ter um treco nessa live. Pô, gente, desculpa, é porque apareceu aqui a notificação e eu comentei. Deixa eu ver se eu posso falar. É notícia boa. Ai, notícia boa. Pô, tomara que eu possa falar, mano. Pô, vou pedir pra eu falar. Puta que pariu. Notícia boa a gente tem que falar. Pelo amor de Deus, não aguento mais notícia ruim. Pera aí. Notícia boa de verdade. Bom, pedi aqui para ver se eu posso falar, cara. Se eu puder falar, eu vou soltar aqui, mas é uma boa notícia de verdade, cara. Pô, fiquei contente agora. Cadê? Vamos ver aqui as mensagens, espera aí. Oi, Yuri, não solta tanto assim não, Yuri. Você tá flodando o chat aí, dá ruim pra gente, parceiro. Ih, mané, pera aí, gente. Caramba. Calma aí, gente, só um minutinho.
Bom, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Desculpa aí, gente. Quase deu treta aqui, quase que eu fiz besteira aqui, ia perder tudo. Bom. Calma aí, gente. Cara, eu tô maluco, eu tô recebendo mensagem de todo mundo aqui, tô tentando trazer as paradas pra vocês. Vou tentar, hoje já tá quanto tempo aí? 3 horas e 26. A gente tá tentando confirmar aqui a situação do treinador, né? A gente ainda não tem a confirmação. Enfim, vamos tentar trazer aí uma notícia para vocês mais concreta. Eu tô com medo, cara, porque eu fechei aqui porque o celular não tava carregando, mano. E eu tô com medo disso aqui desligar. Se desligar, gente, vocês me dão 2 minutos que eu volto. Beleza? Tô com medo disso aqui desligar real. Deixa eu até fazer uma parada aqui. Deixa eu tirar isso aqui. Eu acho que isso aqui não dá certo, não, cara. Calma aí. Pronto. Ai, meu Deus do céu. Só falta acontecer isso. Vamos lá. O Yuri foi maneiro, hein? O Yuri mandou aqui, flodou o chat e apagou. Valeu, Yuri. Obrigado, irmão. É porque senão até atrapalha, mano. Fica um monte de mensagem. Eu tô tentando ler a mensagem de todo mundo. E aí eu não consigo, mano. Mas eu te agradeço, parceiro. Tamo junto. Gente, o que vocês acham aí? Lisca doido, a gente confirmou a informação. Lisca doido é o nome principal que o Botafogo quer. O foco é no Lisca. O que vocês acham? Uma boa? Aprovam? Não aprovam? Quero a opinião de vocês aí, galera. O que vocês acham? Lisca doido. Vocês acham ok? Pô, o Malu falou que 3 horas de live e ainda não disse praticamente nada. Caraca, tu não tá assistindo a live. Desculpa, parceiro. Já falei com o Lisca. Trouxe a informação que o Lisca é o nome. Já falei do Eduardo Batista, descartei o Luxemburgo, falamos com o Luxemburgo. Caraca, 3 horas de live eu não falei nada? Não, aí tu brincou, desculpa, parceiro. Tu não tá assistindo a live. Tu não tá assistindo a live. Primeiro que, pô, se eu tô 3 horas na live, mano, ninguém ia tá assistindo. Tem 500, mais de 500 pessoas me assistindo. Se eu tô 3 horas na live sem falar nada, ninguém ia tá me assistindo até o momento, mano. Que isso? 3 horas já, pô, agora tu chamou meu trabalho de lixo. Desculpa, parceiro. Eu tô 3 horas apurando notícia aqui, 3 horas trazendo informação, e tu falou que eu não falei nada? Pô, cara, desculpa, mano. Pô, aí tu brincou comigo. Que isso? Quem aí já fez contato com o Lisca? Quem falou com o Lisca? Quem falou com o Luxemburgo? Tudo isso a gente fez aqui ao vivo, cara. Pô, eu não falei nada. Caraca, mano, tá de brincadeira. Que isso? Pô, essa aí tu me deixou bolado, sério mesmo. Essa aí tu me deixou bolado. 3 horas de live e não falou nada. Caraca, mano, já falei até com o Lisca. Que isso? Até li aqui as mensagens, ó. Porra, fiquei bolado, sério mesmo. Que isso? Porra, tô cheio de fome aqui, nem almocei, tô aqui ao vivo, trazendo informação, apurando. O cara falou que eu não falei nada. Caraca, velho. Vamos lá. Pô, mano. Tem novidade sobre a SA? O Arivaldo tá falando nada, mano. Nada, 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 nada. O Fagner disse que Eduardo Batista é bom treinador, mas no momento o Botafogo precisa de um cara igual ao Lisca, que mexe com a cabeça dos jogadores. Passa confiança. Também acho. O Kleber Leão, cara, o Luan. Uma boa, ó, informação chegando. É bom falar que eu não falo nada. Ai, meu Deus do céu. Aqui, ó.
Voltamos? Voltei, galera. Gente, desculpa, gente. Ah, meu Deus do céu. Foi todo embora longe. Foi todo mundo longe da live, né? Todo mundo saiu da live. Perdão, galera. Desligou tudo aqui. Como eu imaginava que ia acontecer. Toquei aqui todos as paradas aqui pra ver se a gente consegue caminhar. Desculpa, gente. Pelo amor de Deus. Eu pedi mil desculpas aí. Eu achei que tinha conseguido firmar, mas caiu, foi tudo, parceiro. Caraca, perdão aí, galera. Saiu todo mundo da live. Ah, eu acho que eu vou até abrir uma outra live. O que vocês acham? Essa aqui tá desmonetizada mesmo? Eu vou abrir outra live, cara. Ai, caramba do céu. Vou fazer o seguinte, galera. Vocês fecham comigo? Eu vou abrir uma nova live. Porque essa aqui já está desmonetizada por algum tipo, eu não sei qual é. Só vou sair e abrir uma nova live. Papo de 2 minutos. É sair, fazer uma nova live e a gente começa. Beleza? Pode ser? Tá tranquilo? Que aí a gente volta uma nova live, a gente volta com uma monetizada, tudo certinho, beleza? Me deem 2 minutos e eu, na volta, eu já volto com um assunto sobre o Lisca aí, que é a notícia sobre o Lisca que a gente vai dar, notícia do Anderson, tá certo? E a gente volta aqui para falar. 2 minutos, galera. Vou fechar, abrir uma nova live e entrar. 2 minutos. Valeu? Tamo junto aí. Fica aí no canal, hein? Pelo amor de Deus. Aí, pera aí. Agora foi.